Moço, tenho conseguido descansar para mais uma tarde agora com vários painéis em sequência de conteúdos super interessantes e adiantando um pouco a nossa programação, nós teremos agora o lançamento do Estudo Setorial na Saúde NIC-BR, CETIC-BR. Gostaria de chamar para a apresentação, chamar ao palco para a apresentação, Graziella Castelo, do NIC-BR, CETIC-BR. Gostaria de chamar também ao palco Rodrigo Brandão, do NIC-BR, CETIC-BR. Desejo um bom painel e passo a palavra para a Graziella. Bom, boa tarde a todos e todas. É um prazer enorme estar aqui com vocês hoje, nesse dia, celebrando aí o OBIA e celebrando para a gente essa nova publicação, dia de comemoração duplo. Eu sou a Graziella, eu coordeno a área de estudos setoriais e métodos qualitativos no CETIC. Estou aqui com o Rodrigo, pesquisador da mesma área lá no CETIC. E vou contar um pouquinho para vocês sobre esse livro que a gente está lançando hoje, para deixar o convite para a leitura. E já falar que ele está disponível lá fora assim que essa apresentação se encerrar. Bom, o CETIC, eu vou começar, acho que o Fábio já falou, a gente já apresentou algumas vezes, mas para aqueles que ainda não conhecem, o CETIC, né, o Centro Regional de Estudos para o Desenvolvimento da Sociedade da Informação, ele tem essa missão de produção de estatísticas e estudos que ajudem a compreender, né, os impactos das tecnologias na nossa sociedade, e ele faz isso a partir de quatro grandes frentes. Então, uma primeira frente, que é sim a produção dos dados, as estatísticas que vão aí medir, né, o avanço das tecnologias nos mais diversos setores. A gente tem uma frente que lida com capacitação, então capacitação tanto para a produção de dados quanto para o uso dos dados TIC que a gente produz. A gente ainda tem uma terceira frente de atuação, que é o nosso laboratório de ideias e inovação metodológica, que é muito frutífero para a gente pensar em técnicas e métodos novos que nos ajudem a responder às questões que sempre se multiplicam quando a gente está falando aí de avanço das tecnologias. E, por fim, a gente ainda atua na análise de indicadores de impacto e de avaliação dos efeitos socioeconômicos que as tecnologias trazem para a sociedade, e dessas análises a gente também produz recomendações para as políticas públicas. Bom, todo esse conhecimento produzido se materializa em nossas publicações, né? O CETIC aí tem três grandes grupos de publicações. A gente tem as publicações das pesquisas longitudinais, aquelas que a gente faz todo ano para ir avaliando aí o avanço das TICs na sociedade, que são os nossos surveys TIC. E aí a gente tem a TIC Domicílios, com o carro-chefe, né, que quase vai completar 20 anos, a gente há 19 anos colhe informação sobre o acesso e uso da população das tecnologias digitais e da internet. Além disso, a gente mede então a penetração das TICs na saúde, na educação, nas empresas. A gente tem a Kids Online, tem a TIC Cultura, tem a TIC Governo Eletrônico, enfim, tem um arsenal aí de estudos contínuos que permitem monitorar os avanços, as barreiras e as questões que se multiplicam nesse debate. A gente tem ainda guias metodológicos e policy briefings, que são, na verdade, elaborados de maneira mais ad hoc, né, com parceiros em geral, com parceiros regionais importantes que a gente tem, com essa ideia de disseminação de conhecimento e disseminação de boas práticas metodológicas, que para a gente é muito caro. E, por fim, deixei por fim a área que a gente atua mais diretamente, que é responsável por dois grandes tipos de publicação: o Panorama Setorial da Internet, que é a nossa revistinha trimestral, então a gente tem quatro edições por ano, e que ela tem essa missão aí de tentar difundir numa linguagem mais rápida e ágil os grandes temas do momento, nessa agenda de tecnologias e sociedade, obviamente, né? O primeiro panorama, o número um desse ano, tratou do cenário da IA no Brasil. Ele está disponível lá. E além dos panoramas que já estão no ar aí há mais de 15 anos, a gente está no 16º ano do panorama no NIC, a gente tem os estudos setoriais. Bom, os estudos setoriais
são esses estudos de maior fôlego que a gente faz com essa missão de abrir novas agendas, né? Ou de tratar de temas mais transversais. Então, diferentemente dos estudos longitudinais, que a gente acompanha ano a ano, eles tratam temas novos, temas que estão surgindo, ou questões que perpassam diferentes setores, e que a gente precisa dar um olhar mais fundo, ou dar um mergulho aí, inicial, para começar depois a pensar como transformar essas questões em indicadores mensuráveis ao longo do tempo. Esse ano, a gente lançou, em abril, o Estudo Setorial de Conectividade Significativa no Brasil, que foi uma análise dos indicadores da TIC domicílios para pensar o cenário brasileiro. E hoje, a gente lança esse livrinho verdinho aí, que está chegando aí, que é o Estudo Setorial de Inteligência Artificial na Saúde. Vocês ainda não viram, mas o livro é esse aqui, esse gordinho que está na minha mão. Lá fora, a gente vai ter os exemplares em português disponíveis para vocês. No nosso site já está disponível para download, a versão em português, a versão em inglês deve ficar pronta daqui a 2, 3 semanas, mas tudo que publicamos no CETIC, dados, conteúdos, estão todos lá no nosso site, é só acessar. Então, hoje o que eu vim é contar um pouquinho da história. Obviamente, eu não vou ter tempo aí para falar detidamente sobre os resultados da pesquisa, é uma pesquisa grande, e conta, e a publicação não conta só com a pesquisa que a gente desenvolveu, mas conta aí com uma colaboração generosíssima de parceiros importantes. Então, a ideia aqui é deixar um gostinho para vocês do que a gente vem, do que tem no livro, do que é possível acessar, como convite à leitura, né? Então, começando aqui, essa é a carinha do livro. O livro está estruturado, ele é um livro modular, né? Então, o leitor não precisa ler, né, na ordem que aparece. É claro que a ordem dos textos a gente selecionou de uma maneira oportuna, mas a ideia é que seja um livro que se use de diferentes maneiras e para diferentes interesses, né? Toda a nossa missão, quando pensou em desenvolver esse primeiro estudo sobre inteligência artificial na saúde, era um pouco ter essa natureza de um conteúdo que fosse para iniciados, mas também para iniciantes, né? Então, é uma proposta de debate, inclusive, para orientar as pessoas que ainda não conhecem assim, o que é IA, o que é IA na saúde, né, o que isso significa para o avanço da sociedade que agora se acelera, né? Assim, essa adesão começa e a tendência é que se acelere rápido. Bom, então o livro abre com uma apresentação do nosso diretor-presidente, professor Demigetico, e com um prólogo da professora Eymar Marim. A professora Eymar Marim, ela é uma das, talvez, a maior especialista em tecnologias digitais na saúde, nesse campo, parceira do CETIC há muitos anos. Ela está tocando a parte da coordenação científica da TIC Saúde desde a primeira edição e foi a nossa interlocutora prioritária nessa saga aí do estudo sobre IA na saúde também. Então, além dessa apresentação inicial feita por esses grandes nomes, a gente tem aí, na primeira parte do livro, alguns artigos que vão tangenciar temas muito caros aí para essa agenda de IA no setor de saúde. O primeiro artigo é aqui do meu querido Rodrigo Brandão, com quem eu tenho a honra de conviver diariamente no trabalho. E o Rodrigo, ele fez um balanço muito minucioso e muito poderoso da literatura sobre IA na saúde. E aí ele dá para a gente um atalho para entender como o debate se coloca, quais são as grandes questões, para onde a agenda está apontando virar. Mas, fundamentalmente, esse trabalho do Rodrigo foi uma fonte prioritária para a gente conseguir conceitualizar, aterrizar e entender quais eram os temas mais imperativos para serem investigados. Além do texto do Rodrigo, a gente tem um único artigo não inédito, que é uma republicação de um texto da OMS com a UIT. A OMS com a UIT, há 2 ou 3 anos, se organizaram para criar uma força-tarefa para pensar as questões de IA na saúde, né? A OMS como agência da ONU na área da saúde e a UIT como agência da ONU na área das telecomunicações. E esse report que foi traduzido por nós e republicado aqui, ele foi publicado por eles agora no final de 2023 e traz um conteúdo muito bacana para se considerar, para começar a pensar questões regulatórias nesse campo, que é uma agenda espinhosa, né, e grande. Então, aí fica uma dica de leitura bastante interessante. E, por fim, nessa primeira parte de artigos, o livro fecha com
um artigo que foi elaborado por dois pesquisadores brilhantes do campo de Direito e Saúde, pelo professor Fernando White, que vai estar aqui no nosso painel depois dessa apresentação, com o doutor Daniel Dourado, né? Ambos foram muito generosos, né? E se prontificaram a produzir esse artigo para a gente, para essa publicação em especial. E nesse artigo, Transparência, Explicabilidade, Perspectivas para a Regulação de Ar na Saúde no Brasil, eles conseguem, ao mesmo tempo, trazer uma análise densa, mas apresentar de uma forma muito clara. Né? Para uma socióloga, ler juristas claros é um prazer. Então, assim, eu recomendo muito a leitura, e especialmente aqui um spoiler, mas porque o texto me encantou mesmo, eles fazem uma distinção muito precisa sobre o que é IA explicável e o IA interpretável. E de um jeito muito bom. E a partir dessa distinção, eles vão aí traçar as possíveis perspectivas de regulação nesse campo. Eu recomendo muito fortemente a leitura. Bom, a parte 2 desse livro, então, é o estudo qualitativo, que eu vou falar daqui a uns minutinhos, né? Então, que é esse diagnóstico do cenário atual no Brasil da questão da IA no setor de saúde. Eu vou falar dos resultados daqui a pouco, mas antes eu queria só fazer um breve, mas muito forte agradecimento ao SEBRAP, que foi o nosso parceiro no desenvolvimento desse estudo qualitativo. Agradecer muito em nome da Monise Picanço e da Priscila Vieira. Eu acho que elas estão aí, quer dizer, a Monise eu vi, acho que a Pri está ali também, acabei de ver. Queria agradecer muito, são parceiras incríveis, que têm uma paixão pela pesquisa, que se traduz dos resultados na qualidade daquilo que a gente coletou. E, por fim, antes de eu entrar nos resultados do estudo, a publicação ela se encerra com uma sessão de considerações finais, e aí essas considerações, nessa sessão a gente tem um artigo muito interessante dos meus queridos professores Glauco Arbix e o João Paulo Veiga, o Joca, professores da USP e pesquisadores do C4AI, né, uma das instituições aí que compõe o OBIA, e eles, entre outras coisas, trazem recomendações importantes para a agenda de políticas públicas no campo de AI saúde. Bom, então, passada essa breve apresentação, eu vou falar agora mais rapidinho um pouco, ou não tão rápido, sobre o estudo qualitativo. Toda a premissa desse estudo, do desenho do estudo, era essa, né? Tentar pensar em alguma coisa que nos ajudasse a entender, no primeiro momento, o que é, o que significa IA na saúde, qual é a potencialidade do Brasil nesse campo, e em que medida, quais são os caminhos, quais são as políticas que deveriam ser priorizadas para o desenvolvimento sustentável da IA na saúde no Brasil. Né? Essas são as nossas grandes questões. Então, a gente sabe, obviamente, que é um campo ainda incipiente, que as tecnologias estão se desenvolvendo, a aplicação delas também está em outro tempo, mas a gente queria entender em que medida o Brasil está, como está e para onde deveria seguir. Né? Dentro de um pool de, certamente, muitas frentes que devem ser investidas, talvez algumas tenham que ser priorizadas, talvez outras o Brasil tenha mais potencial. E a gente resolveu, então, fazer esse estudo para mapear o estágio atual de desenvolvimento da IA no setor de saúde no Brasil. Com essa pergunta, né? Onde será que a gente está? Então, onde a gente está e como a gente está? E a ideia foi desenvolver, então, esse diagnóstico exploratório que teve, então, por objetivos específicos. Levantar informações sobre as oportunidades para o país com o advento dessa tecnologia, os desafios colocados para o aproveitamento dessas oportunidades, os riscos potenciais que devem ser gerenciados, as agendas de pesquisa, políticas e iniciativas em andamento atualmente, e também, e aí de novo agradecimento à professora Aymar, a gente teve um capítulo adicional aí para tentar começar a entender os impactos percebidos sobre o uso das ferramentas de IA já na prática clínica. Né? E o desenho da pesquisa, então, foi pensado a partir dessas questões que a gente se colocou. A gente realizou, no total, 28 entrevistas em profundidade com atores muito, muito qualificados. Então, teve um processo muito metódico para a definição desses respondentes. Esses 28 entrevistados, que são pessoas que estão na ponta da discussão de IA e saúde no Brasil, isso é importante destacar, a gente não está falando com... É uma pesquisa qualitativa, né? Então, a gente fez entrevistas que duraram em torno de uma hora e meia, então são entrevistas longas, mas com pessoas altamente qualificadas. Esse viés que a gente colocou, ele é proposital, né? A gente sabe que
tem uma parte importante do Brasil, muitas regiões, muitas localidades, que não têm iniciativas ainda, que não têm o desenvolvimento dessa agenda ainda em andamento. Essas partes não foram ouvidas. A gente priorizou as pessoas que estão liderando o campo, né? E isso com um objetivo muito claro. A gente queria ouvir, a partir da experiência daqueles que já estão atuando, entender quais são os potenciais, quais são os desafios e como a gente pode se preparar para o futuro. Então, esse recorte ele foi proposital e tem esse viés com esse objetivo. E aí a gente entrevistou um grupo então, de super especialistas do setor da academia, então de universidades, centros de pesquisa, think tanks, especialistas, né, gestores de equipamentos de saúde, sempre sendo pessoas que atuam já no campo da IA na saúde, e aí gestores de hospitais, laboratórios, clínicas, tanto públicos quanto privados. A gente também entrevistou gestores do poder público em diferentes secretarias de governo, autarquias e agências, né, também com atuação em IA e saúde, para entender como a agenda tem entrado no debate público. E, por fim, também a gente entrevistou atores do mercado, né, então startups, laboratórios, planos de saúde, enfim, laboratórios não, startups, empresas de tecnologia, planos de saúde, com atuação em IA na saúde. Para esse primeiro grupo de atores, esses quatro tipos que eu acabei de mencionar, a gente criou um roteiro específico para eles, e essas entrevistas duraram aí entre uma hora e meia. Agradeço imensamente a generosidade desses entrevistados. Mas a gente investigou basicamente dois grandes blocos de tema, né? No primeiro bloco, a gente queria entender o cenário brasileiro. E, fundamentalmente, as perguntas eram para mapear como eles viam o estágio atual de desenvolvimento da IA no Brasil, que tipo de oportunidade que eles viam pela frente, quais eram os desafios que eles enxergavam para o país conseguir se desenvolver nessa agenda e que riscos que eles já conseguiam mapear a partir da experiência que eles têm. Também a gente levantou com eles, né, tentando sempre pensar o Brasil em relação a outros países, né, muito focado na nossa realidade, quais temas deveriam ser priorizados nas agendas de políticas e de ações, né, nesse campo, na IA, da IA na saúde, considerando aí as potencialidades do país e as necessidades próprias para o avanço dessa tecnologia. E aí, assim, eu vou deixar aqui vocês com um suspense todo, vocês leiam o livro, que é maravilhoso, eu acho, né, pelo menos um pouco humilde. Mas, assim, alguns temas são imperativos e eles estão aí destacados. Então, a gente fala muito de interoperabilidade, a gente vai falar muito de dado, né? A gente fala de recursos humanos, que é um ponto-chave aí para a gente conseguir dar saltos significativos nessa área. Fala de regulação, a importância de se pensar, e por isso também a gente foi atrás de ter outros artigos que conseguissem nos ajudar nessa publicação a lidar com o tema, que é bastante espinhoso. Se fala de ética e de direitos dos usuários, né? Todos esses são temas bastante caros aí nessa agenda de IA na saúde. Também a gente levantou, junto a esses atores, as práticas em andamento, né? Então, as pesquisas, as aplicações, as políticas, independente do seu campo de atuação, quais eram as práticas que eles tinham atualmente em andamento, não com o intuito de fazer aí uma estatística, uma lista inesgotável de todos os tipos de iniciativas existentes na saúde no Brasil hoje, mas, ao contrário, a ideia de levantar as iniciativas era justamente explorar com esses atores qual eram as capacidades deles para esse desenvolvimento, as dificuldades, os obstáculos, como eles lidavam com esse processo de implementação. Então, era aprender com a experiência concreta do que eles estavam vivendo. Bom, acho que eu vou ganhar um tempo extra aqui, porque eu já vi que está acabando. Mas, enfim, a gente começou um pouquinho mais cedo. E além, então, desse grande grupo aqui de entrevistados, a gente teve uma segunda pesquisa dentro da pesquisa maior. E eu digo segunda pesquisa porque a gente elaborou um roteiro totalmente independente para essa etapa da pesquisa. E ela foi focada nos profissionais que estão no ponto de cuidado. E lá, então, a gente foi entrevistar também com entrevistas em profundidade, também com mais ou menos uma hora de duração, a despeito do roteiro ser bem diferente. A gente entrevistou médicas, enfermeiros, enfim, profissionais no ponto de cuidado que já se utilizam de IA. Encontrar esse pessoal não foi muito fácil, mas a gente conseguiu alguns. E a ideia era justamente entender, na conversa com eles,
quais eram os impactos que eles já percebiam no uso dessas tecnologias lá do ponto do cuidado, né? Lá no dia a dia. Entender os impactos positivos, os impactos negativos, entender como para eles foi vivenciar esse processo de implementação e adoção dessas ferramentas, entender como eles percebem a responsabilização do uso dessas ferramentas, então, em caso de dano, como e quem responde por isso. E ainda assim, a gente conseguiu, no final, explorar como eles veem o futuro do próprio trabalho, né? Com essa tecnologia, uma tecnologia disruptiva, como eles se imaginam, e eles que já fazem uso de algum tipo de ferramenta, como eles imaginam a perspectiva do futuro do trabalho deles a partir do avanço da IA. Eu agora vou gastar 5 minutos, eu acho que eu ganhei um prazo extra aí, por causa da mesa anterior, né? Então, acho que ganhei. Acho que eu ganhei. Ganhei. Ótimo. Senão eu pulo tudo. Mas, enfim, eu vou me centrar muito rapidamente em falar um pouquinho ali do primeiro tópico do cenário brasileiro, especialmente aí no que a gente conseguiu sintetizar de maneira bem genérica sobre as oportunidades, desafios e riscos que esses entrevistados apontam no cenário brasileiro para o avanço aí da inteligência artificial na área da saúde. Bom, em relação às oportunidades, então, os nossos entrevistados, aqui eu estou deixando a coisa bem mais resumida, né? No livro a gente tentou trazer muito a fala deles também, porque a fala deles é muito mais clara, obviamente, do que a minha capacidade de síntese aqui. Como oportunidades, a gente pode agrupar aí 4 grandes tipos de públicos ou frentes de oportunidades que esses entrevistados nos dizem, né? A primeira diz respeito às oportunidades associadas diretamente à população, né, aos usuários. E aí eles estão falando de maneira muito otimista, tá? É uma coisa, também um resultado da pesquisa, que há muito otimismo em relação às potencialidades da IA no setor de saúde, né? Ainda tem riscos, tem muitas questões, mas há um otimismo muito marcado aí. E esse otimismo está, em alguma medida, também associado a essa oportunidade que é vislumbrada das ferramentas de IA auxiliarem nessa ampliação do acesso da população à saúde. Seja porque eles acreditam que ela possa permitir um melhor atendimento nas localidades mais remotas do país, seja porque elas podem se tornar alternativas para a ausência de profissionais mais especializados em algumas regiões, e seja também porque eles entendem que há como se aproveitar da IA para dar mais celeridade a processos que são mais morosos pelo tamanho e diversidade do país como o nosso. Um outro campo, então, de oportunidades de respeito à gestão dos sistemas, né? Então, aí é muito forte essa percepção de que a IA pode ser uma ferramenta muito poderosa para a gestão administrativa. E aí ela teria muito ganho, ou ela traria muito ganho em aprimorar a produtividade dos sistemas de saúde, e reduzir os tempos dos processos e diminuir custos, né? Custos é sempre um problema, mas no setor de saúde é um problema talvez inigualável com qualquer outro setor, né? Ele é realmente gigantesco. Também ela teria como oportunidade otimizar as compras, enfim, a distribuição de suprimentos, então as ferramentas poderiam dar soluções de logísticas muito importantes para o setor, que é um setor que obviamente gasta muito insumo. E, por fim, também como essa aposta aí em oportunidades, eles dizem sobre as possíveis melhorias na interface com os pacientes, seja em ferramentas que possam viabilizar sistemas de triagem, por exemplo, organização de filas, até a gestão dos leitos mesmo ocupados. No campo dos profissionais de saúde, também foram mencionadas muitas oportunidades, né, especialmente associadas ao exercício das funções desses profissionais. Então, a primeira e mais enfática é a ideia de que a IA pode transformar o tempo gasto em burocracia com mais tempo em paciente, né? E esse é um ganho vislumbrado e desejado por todos os nossos entrevistados. O segundo é a possibilidade da IA trazer esse aprimoramento no atendimento dos pacientes, né? E também há uma grande expectativa da possibilidade de uso aí dos prontuários eletrônicos como uma fonte muito poderosa para isso, dentro desse contexto de avanço das ferramentas de IA. E, por fim, também no suporte para a tomada de decisão. Então, também tem essa aposta e essa expectativa que isso trará muitas oportunidades. E, como referência, né, já é muito mencionado o diagnóstico por imagens como um campo que está desenvolvido, muito bem sucedido nesse sentido.
E, por fim, também como quarto grande grupo de oportunidades, é destacada a questão da vigilância sanitária, seja porque a IA pode ajudar a intensificar monitoramentos epidemiológicos, a identificar mudanças, né, nos padrões de incidência de doenças e aí ajudar a prevenir, planejar e conter riscos em larga escala. E dentro desses quatro grandes grupos que eu mencionei, não está descrito aí, mas o pano de fundo da IA, como a gente já há algum tempo, né, acompanha e hoje também isso fica claro, são os dados, né? Tudo parte de dados. Dados é o insumo básico da IA. E aí, talvez, um ponto muito importante do estudo é que essa ênfase de que o Brasil se destaca como um país com muito potencial para ser um polo de consolidação de um sistema muito potente, de um sistema de integração de dados muito potente, por algumas características nossas, né? A primeira é a nossa diversidade populacional, né? Enfim, um país com múltiplas etnias, com múltiplos grupos, que vivem em ambientes muito variados, é um insumo de diversidade para bancos de dados inigualável, né? Então, assim, a nossa natureza diversa, bonita e grande, nos dá uma vantagem competitiva nesse caso. Claro, se a gente souber coletar os dados dos mais diferentes grupos, né? Mas é uma vantagem. A segunda vantagem é o SUS, né? A magnitude do SUS. A gente tem um sistema universal de saúde que, além de viabilizar a coleta desses dados da população como um todo, também permite a descentralização das ações para essa população de maneira estruturada. E, por fim, outros pontos que foram marcados como pontos favoráveis para essa jornada aí de desenvolvimento da IA na área da saúde, diz respeito à LGPD, que é entendida como um mecanismo, obviamente, não suficiente, mas que já é um início de legislação para atentar à questão da sensibilidade dos dados, enfim, as problemáticas que estão escritas na questão de privacidade da informação. E, fundamentalmente, a RNDS, que é a Rede Nacional de Dados em Saúde. Para quem não conhece, tem um boxezinho aqui no nosso livro explicando, mas no site do Ministério da Saúde vocês encontram mais detalhado. A RNDS, que é essa plataforma que já existe para integração de dados em saúde e também é vista aí pelos atores como uma aposta promissora, claro, precisa ser desenvolvida ainda, com mais cuidado, tem várias questões que são colocadas nesse processo, mas o Brasil já tem e é entendido como uma vantagem do país nesse campo, por esse motivo. Bom, eu já estourei muitíssimo tempo, então eu só vou falar dos desafios e pular os riscos, mas, enfim, no caso dos desafios, os nossos entrevistados, então, eles basicamente apontaram três grandes grupos de desafios, né? Desafios técnicos e operacionais, desafios de recursos e desafios regulatórios. No caso de técnicos e operacionais, eu só vou destacar aqui bem rapidinho os dados de novo, né? Essa importância de se pensar em processos que garantam a diversificação da coleta, para evitar que nossos algoritmos tenham vieses de grupos específicos. Essa integração, como a gente vai viabilizar essa integração, o que vai demandar também um esforço muito forte para o tratamento e padronização dessas informações. Também é mencionada, né, como desafio a nossa capacidade computacional, a gente precisa investir na infraestrutura e também a falta de laboratórios, né, tanto para o desenvolvimento quanto para o teste dessas aplicações. Recursos são sempre escassos, mas aqui eu vou focar na importância dos recursos humanos, né, que vai aparecer em diferentes momentos no nosso estudo, seja pela falta de profissionais de saúde qualificados para lidar com as tecnologias, seja pelo outro lado, né? Há uma escassez de cientistas de dados para lidar com o desenvolvimento dessas aplicações, e o setor de saúde entra como um outro concorrente entre todos os setores que estão disputando esses profissionais almejados aí. Eu vou pular, para não me alongar, as outras partes, então fica aí o convite. Sobre os riscos, eu acho que só para deixar um recadinho claro aqui, né? O otimismo é generalizado, e eu acho que tem as falas elas vão muito nessa direção inicial, né? O risco maior é não avançar na agenda, é ficar de fora, né? Então tem um medo de que a gente deixe essa onda passar. E também, na fala dos entrevistados, tem um cuidado, porque falar é um tema novo, é um tema incipiente, a gente não tem ainda como ser muito assertivo no que serão os riscos efetivos. Eles existem, vão crescer, vão se multiplicar, então também tem esse cuidado na fala. Mas, de maneira mais recorrente, o que a gente coletou de maneira mais frequente foram os riscos associados à tomada de decisão a partir do uso de ferramentas de IA, né?
E aí, a preocupação, de novo, com os dados, com a privacidade e com os vieses algoritmos possíveis, a preocupação com a explicabilidade dos modelos, né? A ideia de que é preciso que os profissionais entendam a lógica atrás desses modelos, também uma preocupação com a possibilidade de decisão automatizada. Então, há um apelo aí que, na fala dos nossos entrevistados fortes, de que a decisão não pode prescindir ainda do profissional de saúde. E, por fim, também essa preocupação, no final, com quem será o responsável por uma decisão danosa possível dessas tecnologias. Né? São, esses temas todos estão muito bem problematizados aí no estudo, então fica o convite. Eu só vou gastar um segundo final, já que eu estourei o tempo loucamente, mas aproveitando o momento, já que a gente vai ter em seguida uma mesa sobre IA na saúde, e depois dela uma mesa sobre o futuro do trabalho, né? A gente não apresentou aqui, eu falei só que a gente tem os resultados da parte com os profissionais de saúde e como eles estão pensando o uso dessas tecnologias. Eu só quero terminar com a fala de um entrevistado, de uma entrevistada, quando questionada sobre como ela vê o futuro do próprio trabalho. Né? Então, eu não sou totalmente substituível. Tem algumas coisas que eu faço que eu realmente gostaria mesmo que fosse. Porque são questões de trabalho muito burocráticas, que a gente perde muito tempo. E ninguém que faz enfermagem, medicina, estuda para preencher papel. Isso é um fato. Quando a gente tem que fazer isso, a gente fica cansada daquela etapa. Porque a gente estudou para atender a pessoa, para cuidar das pessoas. E não para fazer essa etapa burocrática que uma máquina faz. É isso. Obrigada. Muito obrigado, Graziella e Rodrigo. Nós seguiremos agora, adiantando também, em 3 minutos a nossa programação, com o painel IA no setor da saúde. Gostaria de chamar para começar a composição da mesa, na função de moderadora, Luciana Portilho. Luciana Portilho do NIC BR, CETIC BR. Em seguida, gostaria de chamar para a composição da mesa Wagner Meira Júnior, da UFMG. Também chamamos à mesa Dr. Edson Amaro Júnior, do Hospital Albert Einstein. Em seguida, chamamos Fernando Ait, da FSP USP. Em seguida, Sandra Ávila, da IC Unicamp. E, para finalizar a composição da mesa, Adriana Macedo Maikes, em representação de Ana Estela Haddad, da CEIDIG, Ministério da Saúde. Desejo um ótimo painel e passo a palavra para a Luciana. Bom, boa tarde a todas e todos. Primeiramente, queria agradecer o convite da organização do evento para moderar essa mesa com
representando com presenças ilustres aqui da área de IA e saúde. Né, acho que a gente vai ter já teve agora essa apresentação do estudo e agora em sequência esse painel, acho que vai ter um debate bem produtivo sobre o uso de IA na área. Bom, então, dando início ao painel, só queria fazer uma pequena introdução sobre o tema, que essa discussão, né, do painel da inteligência, a gente vai abordar a discussão do papel da inteligência artificial na saúde, como já foi apresentado aqui anteriormente no estudo. A IA tem o potencial de trazer inovações que podem contribuir com a melhora da qualidade, tanto da atenção à saúde, dos processos de pesquisas, né, com atendimento, soluções para pacientes e otimização de operações de saúde. No entanto, esse desenvolvimento e a implementação de estratégias de IA trazem desafios significativos, né? As questões técnicas, éticas, políticas, regulatórias, né? De recursos humanos também, exigem uma abordagem muito bem planejada e criteriosa. Então, com isso em mente, nosso painel hoje abordará diferentes aspectos da IA na saúde, discutindo não apenas como ela pode melhorar a prestação de serviços e o acesso à saúde, mas também a importância de seu uso responsável na pesquisa e na prática médica. Com essa breve introdução, vamos então dar início aqui à rodada de discussão. Serão feitas duas rodadas, né, de perguntas e respostas para os participantes, e depois, ao final, a gente vai abrir para a pergunta da audiência presente e também de quem estiver acompanhando online. Obrigada. Bom, então, minha primeira pergunta vai para a Adriana. Adriana, ela é procuradora da Fazenda Nacional e mestre em administração pública pela FGV. Atualmente atua como coordenadora geral na Secretaria de Informação e Saúde Digital do Ministério da Saúde, a CEIDIGE, e como encarregada pelo tratamento de dados do Ministério da Saúde. Adriana, durante esse ano, né, o Brasil esteve na presidência do G20 e a gente teve bastante discussões, principalmente, e também discussões sobre inteligência artificial e também na saúde, né? E um dos debates foi a necessidade de utilizarmos IA para melhorarmos a qualidade dos atendimentos. Então, eu queria saber que você comentasse um pouco como o Brasil pretende se posicionar, né, neste debate e quais ações o Ministério da Saúde vem desenvolvendo para avançarmos no uso de aplicações de IA. Tá joia, Luciana, obrigada. Bom, primeiramente, boa tarde a todos e todas. Gostaria de agradecer ao NICBR pelo convite, pela oportunidade de estarmos aqui. Queria pedir desculpas em nome da secretária Nistela. Secretária, ela chegou a vir aqui a São Paulo, ela está aqui em São Paulo, pegou voo hoje de manhã, mas ela teve um mal-estar. Então, realmente, ela não pôde estar aqui. Ela já tinha me enviado para acompanhar o evento desde o primeiro dia, né? Então, estou aqui desde segunda. Então, estou aqui representando ela, né? Não sou a secretária, mas vou tentar aqui passar para vocês as ações que a gente está adotando lá no âmbito do Ministério da Saúde e também do Governo Federal. Bom, Lu, você citou o G20, né? A gente tem, começando assim, então, pelo G20, a gente tem um grupo de trabalho de saúde no âmbito do G20, e a gente fez, inclusive, um evento de inteligência artificial na saúde digital em julho. Então, foi uma discussão bastante profícua que a gente pôde ter essa troca, né? Apresentar o que a gente tem feito no âmbito do nosso país, no âmbito do Ministério da Saúde, e também receber as contribuições dos países que compõem o G20, né? E foi uma grata surpresa, eu estava lá também, foi em Salvador esse encontro, em julho. O pessoal estava adorando, né? Porque Salvador, realmente foi bem bacana o evento. Mas, assim, a gente pôde perceber que eles ficaram muito contentes e até, assim, vislumbrados com as iniciativas que a gente está adotando aqui no nosso país, né? Então, a gente também ficou muito feliz. E aí, eu queria citar para vocês que, né, uma das grandes iniciativas do Ministério da Saúde no âmbito dessa discussão da inteligência artificial é a instituição do próprio programa SUS Digital, né, que é o Programa de Transformação Digital no SUS, no qual a gente está discutindo ali como a gente pode aplicar a saúde digital na transformação digital dos municípios e dos estados. É um programa que se destina a financiar esses planos de transformação digital em saúde, e a gente teve uma adesão de 100%.
dos estados e municípios. Então, foi também uma grata surpresa, né? E no âmbito desse plano de transformação digital, a gente tem expressamente a inteligência artificial englobada ali. Então, a portaria do programa SUS Digital, ela prevê a aplicação, entre outras tecnologias digitais, da inteligência artificial. Eu acho que uma outra também ação que a gente pode colocar é o próprio plano, né, brasileiro de inteligência artificial. Então, é um conjunto de iniciativas que a gente tem que se complementa. E no âmbito do plano, especificamente, em conjunto com a Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação do Complexo Econômico Industrial, grande nome, né? Do Ministério da Saúde, que eu estou aqui representando a Secretaria de Informação e Saúde Digital, que também é uma secretaria nova, né? Foi criada, né, nesse governo, no âmbito do Ministério da Saúde, mas justamente para pensar essas questões em governança, inteligência artificial e outras tecnologias, né, na saúde pública, principalmente. Mas também a gente tem essa parceria com as demais secretarias do Ministério, que já tinham essas iniciativas em saúde digital. Então, em parceria com a SECTICS, a gente inseriu 6 ações no âmbito do PEBIA, né, do plano, para a transformação digital do SUS, que são ações que se destinam a serem implementadas no curto prazo, no âmbito de um ano, né? Eu tenho até elas aqui, talvez eu possa citar, eu tenho um minuto ali ainda, pelo visto, então pronto. Deixa eu pegar aqui para citar para vocês. Claro que está lá, todo mundo pode consultar, mas acho que é interessante, já que a gente está aqui, que inclusive conversa muito com o que a Graziella falou, né, nas oportunidades de como a gente pode aplicar inteligência artificial na saúde. Algumas delas estão bem conectadas com aqueles campos dos estudos que foram feitos. Então, por exemplo, a gente tem o Prontuário Falado, que é uma iniciativa em que a gente aplica a inteligência artificial nos prontuários, nas teleconsultas. Por quê? Porque na teleconsulta, às vezes, o médico ele perde um tempo, né, ali fazendo os registros. Então, para que ele ganhe escala ali, tem esse projeto para aplicação de inteligência artificial para que os registros sejam feitos de forma automatizada. A gente tem, por exemplo, IA para suporte na compra de medicamentos. Por quê? Porque a compra de medicamentos hoje ela é feita com base numa série histórica. Então, a partir do momento que a gente tem aplicação de inteligência artificial, a gente consegue utilizar outras medições que não são somente essa série histórica, como, por exemplo, uma crise climática, alguns outros fatores que podem interferir nesse suprimento de medicamentos. Temos também, como exemplo também, a questão dos diagnósticos, que eu acho que, né, é uma coisa que já está bem amplamente divulgada, assim, a aplicação da inteligência artificial para aprimorar a precisão e agilidade dos diagnósticos médicos. A gente tem também inteligência artificial na saúde bucal, então, ali para prognósticos de câncer oral e também para a promoção da própria saúde bucal da população, porque a gente sabe que, principalmente, as populações mais vulnerabilizadas, né, elas não têm acesso à saúde bucal. Então, essa também é uma preocupação do Ministério. E há para detecção de anomalias e erros em procedimentos hospitalares e ambulatoriais do SUS. Então, erros. Né, o que está saindo aqui do padrão que pode indicar que provavelmente esse registro está incorreto ou esse procedimento está incorreto? Então, até para que você possa preventivamente corrigir. Por fim, duas iniciativas, uma do Idoso, a gente chamou de até Idoso Bem Cuidado, que é uma plataforma de inteligência artificial que promove ali o cuidado da saúde do idoso, principalmente em questões de doenças degenerativas, né, como Alzheimer, entre outras, né, no diagnóstico precoce dessas doenças. E, por fim, a IA no suporte ao processo de judicialização, que aí a gente tem essas questões, né, também de gestão, que são importantes para que não haja ausência, por exemplo, suprimento de medicamentos, que a judicialização no âmbito da saúde é muito grande. Então, acho que, para iniciar o debate, eu citaria essas duas ações, mais a própria revisão da EBIA, né, que é a Estratégia Brasileira de Inteligência Artificial, que tem toda uma parte dedicada à saúde digital e que também o Ministério da Saúde está participando ativamente. Ótimo, obrigada, Adriana. Agora a próxima pergunta vai para o Fernando Aif, é professor titular do Departamento de Política, Gestão e Saúde da Faculdade de Saúde Pública da USP, onde também obteve doutorado em Saúde Pública e co-diretor científico do Núcleo de Pesquisa em Direito Sanitário. É livre docente da Faculdade de Direito da USP, onde fez doutorado em Filosofia e Teoria Geral do Direito e se graduou em Direito. Pós-doutor em Direito Público pela Faculdade de Direito da Universidade de Paris II,
Possui diploma de estudos aprofundados em Direito Médico e da Saúde pela Universidade Paris 8. Bom, como a gente viu, está tendo várias ações já mesmo do Ministério, né, da Saúde em relação ao uso de IA e também a gente vê bastante no setor privado também. E aí tem um aspecto que é muito importante no tema de IA e saúde, que é a questão da proteção de dados, né? Então, eu queria que você comentasse um pouco quais os principais desafios nessa área e da questão da regulamentação também que a gente que tem agora aqui na área, né? Por favor. Obrigado, Luciana. Boa tarde a todos, a todas. Inicialmente, agradecer ao NIC.br pelo convite, parabenizar pelo excelente estudo que foi lançado e apresentado, que certamente vai contribuir muito para aprimorar os debates necessários para a gente compreender a incorporação dessas novas tecnologias no país. O Centro de Pesquisa em Direito Sanitário, que eu estou aqui representando da USP, a gente vem estudando muito, inclusive em parceria com a CEIDIG, com o Ministério da Saúde e outras universidades ao redor do mundo, os desafios regulatórios associados a essas tecnologias, pelo que fiquei um pouco decepcionado por ter pulado tão rápido os riscos, porque quando a gente fala em regulação, aparece muito a questão do risco, mas vale lembrar que a regulação é fundamental para a criação de um mercado inovador e de comércio saudável. Sem uma boa regulação, o mercado tende a se organizar de uma forma livre e com um potencial de risco muito maior. É só ver o que tem acontecido com relação às redes sociais para a gente antever os perigos que estão à vista com relação a um uso desregulado dessas tecnologias que envolvem principalmente inteligência artificial nas sociedades modernas em geral. Então, como desafio regulatório, hoje a gente já tem algumas experiências internacionais de regulação. A mais avançada dentro da opção de uma regulação mais rígida é a da União Europeia, mas tem outras estratégias regulatórias um pouco mais experimentais em outros países, como por exemplo nos Estados Unidos, e que a Anvisa agora também iniciou uma estratégia do experimentalismo regulatório pela via do sandbox regulatório, que eu acho que também vai ser utilizado no âmbito do Poder Executivo pelo próprio Ministério da Saúde, eventualmente, né? Então, há todo um conjunto de aspectos, de atividades associadas à inovação, desenvolvimento, produção, colocada do mercado, uso e responsabilidades dessas tecnologias que não estão bem aparadas. A gente tem um projeto de lei no Senado Federal que cuida de alguns aspectos, mas não cuida muito bem do que são as temáticas que preocupam o campo da saúde, seja na proteção dos dados, e como muito bem colocado, tudo começa nos dados, né? Não dá para falar em IA sem dados. Que dados são esses, de quem são, quem detém esses dados, como usa, como comercializa, como disponibiliza e etc. Então, o que nos parece ser o atual estágio regulatório, pelo menos aqui no país, seria definirmos, não vou tão longe quanto a União Europeia, que chegou a proibir condutas, mas eu acho que um dia, e brevemente, teremos que pensar em condutas, usos dessas tecnologias a serem proibidos, como tem no regulamento europeu, usos que devem ser rigidamente condicionados em termos de uma regulação estatal prévia e usos mais liberados, como é hoje a opção brasileira, para esses aplicativos de bem-estar, por exemplo, né? Então, a gente pensa em princípios ordenadores do que vai ser essa transformação digital no SUS. Eu vou citar aqui brevemente, porque nesse tempo inicial, acho que, né, só dar um panorama e depois a gente pode aprofundar na segunda pergunta e nos debates
se for de interesse. Então, os princípios que a gente coletou, eles, de um lado, são princípios que buscam alinhar a regulação da saúde digital aos princípios norteadores do Sistema Único de Saúde que estão definidos na Constituição Federal, a ideia de universalidade, integralidade, equidade, obediência aos marcos legais de proteção de dados, LGPD e as normas da ANPD, que a Adriana, inclusive, é membro suplente do Conselho, que é muito bom, né, junto com a secretária Anistela, para dar um tratamento especial e setorial na proteção de dados de saúde, que são, por definição, dados sensíveis, né? Então, isso demanda um olhar especial. E também incorporar nesses princípios de transformação da saúde digital do nosso sistema alguns princípios da bioética, que já são amplamente consensuados no globo e que se aplicam especificamente também ao tema. Então, eu citaria os temas aqui, dentro dessas três linhas, né? Privacidade e confidencialidade, que já foi bastante tratado, mas tem um outro porém, que é o que é privacidade no mundo de hoje, né? No mundo onde as pessoas se expõem voluntariamente e o que é consentimento, né? Que é o segundo princípio que eu queria falar, do consentimento informado com relação à concessão dos dados, armazenamento, tratamento, uso e terceirização desses dados. Até que ponto esse nosso consentimento, que é o cliquezinho no eu aceito, significa consentimento? Obviamente não significa. Então, ou o Estado regula bem isso, ou a gente está fingindo que existe consentimento na concessão e disponibilização do uso dos nossos dados para IA, inclusive, né? Um princípio fundamental em termos de incorporação dessas tecnologias no sistema é o da validade científica e clínica. Quer dizer, muitas dessas tecnologias no âmbito da saúde vêm com promessas de eficácia. Um medicamento tem que ter validade científica, ensaio clínico. Por quê? Tecnologias digitais que prometem cura, prometem tratamento, prometem benefícios, não tem que provar cientificamente que esses benefícios existem. E hoje em dia não há nenhuma exigência nesse sentido. O quarto seria transparência e explicabilidade, a questão dos algoritmos serem reconhecíveis, abertos tanto quanto possível, a gente conseguir acompanhar o desenvolvimento da IA e, no limite, por que ela tomou uma determinada decisão, para saber corrigir as decisões erradas. E isso, hoje, é um debate muito complicado, porque as caixas pretas, elas são cada vez mais visíveis, e as IAs que enlouquecem e saem dando respostas absolutamente absurdas, com base em dados inventados, já mostraram que estão aí, né? Então, explicabilidade e transparência também é fundamental. E o último que eu queria destacar aqui nessa primeira rodada é equidade e justiça, que assim como todas as novas tecnologias no campo da saúde, é de se prever que o ingresso dessas tecnologias no sistema se dê de forma desigual e injusta. E por isso que medidas como o SUS digital e a incorporação dessas tecnologias no sistema público para uso universal são fundamentais. Então, paro por aqui. Obrigado. Obrigada. Bom, agora, Wagner, sua vez. O Wagner Meira, ele é bacharel e mestre em Ciências da Computação pela Universidade Federal de Minas Gerais e doutor em Ciência da Computação pela University of Rochester. É professor da Universidade Federal de Minas Gerais desde 2002 e professor titular dessa mesma instituição desde 2012. Bom, primeiro eu queria dar parabéns pela sua apresentação aqui de manhã, que foi ótima, muito boa mesmo. E nela você apresentou diferentes dimensões da área de IA na saúde, né, como dados, modelos e algoritmos e ética, que são fundamentais para ter uma IA responsável, né?
E você comentou um pouco do PL 2338, né, que está no Senado. Então, eu queria que você comentasse um pouco sobre esses aspectos e como eles estão sendo tratados nesse projeto de lei, por favor. Bom, gente, boa tarde mais uma vez, né? Agradecer o convite. Bom, quero esclarecer que eu não sou jurista, né? Não tenho formação em direito. E reiterar, né, que as observações que eu fiz lá foram muito no sentido de como que eu, como profissional técnico, eu veria, assim, tentaria responder o que é colocado no PL, né? E eu tive muita dificuldade, tendo em vista toda uma relativização de conceitos, né, adequado, inteligível, etc., e outros aí, que deixam uma coisa em aberto. Então, eu acho que, infelizmente, pode ser muito deletério para todo o setor de tecnologia algo que venha com uma sanha jurídica muito grande ali no processo, tá? Alguns dos aspectos que são colocados lá no PL, como, por exemplo, tem um relatório de mitigação de riscos. Eu, né, você falou do meu currículo aí, eu não tenho ideia como é que eu faria isso, tá? E eu não tenho ideia como eu faria isso, primeiro porque não fica claro, embora isso ainda vá ser regulamentado, de forma alguma o que que isso deveria conter, o que isso deveria levar em consideração, mas eu acho que há uma certa ingenuidade técnica, no seguinte sentido: tenta-se criar uma estrutura de controle muito estrita para algo que é um alvo móvel em várias dimensões, tá? Então, ele é um alvo móvel, de um lado, por quê? Porque os usuários, sejam eles profissionais da saúde, sejam eles pacientes, sejam eles a sociedade, ela rapidamente vai evoluir e mudar de perspectiva e de uso, e porque do outro lado nós temos uma ferramenta que ela se adapta ao que o usuário pergunta. Então, acho que a gente tentar prever e delimitar tudo que pode acontecer e garantir que não vai acontecer alguma coisa errada é bem. Assim, eu não consigo imaginar tecnicamente como é que a gente faria isso, tá? Quando a gente fala, por exemplo, a questão dos dados, né? A questão dos dados foi dado uma, assim, foi dado um tiro muito forte, né? Porque, na verdade, quando se fala da não reidentificação, isso equivale a não publicar em hipótese alguma, porque não tem anonimização, não tem nenhuma tecnologia que garanta que seja impossível não reidentificar algum dado que esteja público, tá? O paradoxo lá da velhinha de 100 anos que mora na cidade de 1.000 habitantes, ele sempre vai estar previsto. Inclusive tem, já vou terminar, inclusive tem um professor da UFMG que a vida dele é explodir censos mundo afora. Então, mesmo o IBGE, que tem essa lógica do sigilo estatístico, etc., já está tudo explodido, entendeu? Não tem jeito. Quando você vai a termo de não poder reidentificar uma pessoa sequer, não tem condições. Agora, extrapola isso para um mundo de modelos, que são modelos aproximados em todos os casos, porque nós estamos falando de problemas computacionalmente muito complexos, e que são criados a partir de dados de qualidade ambígua, com restrições na capacidade de processamento quando eles foram construídos, e que se transformam em alvos móveis. Então, é mais ou menos como se eu tivesse, né, aquela propaganda, que até é muito simpático o cachorro, aquele cachorro dirigindo o carro, entendeu? Eu não sei para onde que o cachorro vai com aquele modelo. É o modelo, é o carro andando pela cidade, pode atropelar alguém, pode salvar alguém, pode dar carona para alguém. É muito complicado, por quê? Porque esses modelos, eles têm retroalimentação. Então, a gente não sabe
o que que as perguntas e as respostas, a interação das pessoas com os modelos. Por exemplo, outro dia eu ouvi um comentário de um modelo que induziu uma pessoa a se suicidar. Né? Ele foi interagindo com a pessoa, depois de 3 dias conversando com a pessoa foi e suicidou. Então, ou seja, como que a gente vai conseguir dar alguma garantia em relação a isso? Tá? Eu sei que a intenção é a melhor possível, participei das audiências, mas, tecnicamente, eu tenho muito temor em relação a isso. É bem complicado mesmo, né? Bom, vamos agora passar então para o Edson Amaro. Ele é diretor de Tecnologias Avançadas Globais para a Equidade e professor titular de Análise de Dados de Saúde no Hospital Albert Einstein. É médico com doutorado em Neuroimagem, foi diretor do Instituto do Cérebro do Hospital Albert Einstein e responsável pela criação das áreas de Ciência de Dados e Big Data Analytics do Albert Einstein também. Foi diretor da área até 2023, antes de aceitar o cargo atual de diretor da iniciativa eGATE. Bom, Edson, você trabalha muito com o tema de uso de tecnologias avançadas e equidade, né? Tem trabalhado. Então, para você, vou pedir para você comentar a respeito de cuidados e boas práticas para que a adoção de soluções de IA leve em consideração diferentes contextos do nosso país. Bom. Obrigado a todos. É interessante comentar que meu tempo aqui está com 59 minutos. Eu acho que isso não está certo, não. Eu não vou falar tanto, fiquem tranquilos. Esse é um ponto fundamental. Nós estamos num país extremamente desigual. Ele tem realidades diferentes. Nós tivemos oportunidade de ver como a tecnologia funciona em contextos diferentes, de maneira muito positiva, nas interações que o hospital tem com o Ministério da Saúde. Hoje a gente tem vários programas em conexão com os programas que já foram desenhados na estratégia de saúde digital para o país. Na verdade, essa já é uma jornada que deve completar agora 10 anos, ano que vem. Então, não é uma experiência de um hospital, é uma experiência de como a gente olha para o sistema do nosso país. E, então, quando você olha para as cidades, Petrolina, por exemplo, você encontra uma prefeitura, pessoas fantásticas que usam tecnologia em prol da sua população, da sua realidade. E aí, só para lembrar vocês, o lugar é muito quente, as pessoas utilizam para se locomover motocicleta, é ruim andar num calor de 40 graus com capacete, as pessoas às vezes não usam capacete, o vento é bacana, só que você tem acidente. E eu lembro de visitar um hospital absolutamente lotado de pessoas vítimas de acidentes, né, automobilísticos com traumas ortopédicos. Quebra perna, quebra osso, quando não tem coisa pior. É nessa realidade que a gente está imaginando quando a gente vai olhar um marco regulatório que está olhando para a indústria farmacêutica que desenvolve soluções de IA para desenvolver medicamentos em escala global. Não é a mesma coisa. Não pode ser a mesma coisa. Então, entender esse contexto e para aquela realidade, vou lembrar que temos talentos no Brasil. A gente não pode evitar que uma nação como a nossa, com potencial criativo tremendo, fique barrada, porque o processo regulatório pode sufocar esse desenvolvimento. Então, os alunos que a gente vê na faculdade, eu sou professor da USP também, tá? E eu dou aula de física médica. E quando a gente olha para isso, eu vejo esses alunos que chegam, a gente estava conversando hoje, o Wagner, nós participamos das audiências que ele comentou juntos, é bastante relevante lembrar onde é que a gente está. Nós não estamos em São Paulo, em Brasília, no Einstein, nós estamos no Brasil. E esse processo que a gente tem de responsavelmente levar a inteligência artificial para melhorar o cuidado, é parecido como na medicina que a gente fala de primariamente não levar um malefício, mas, por outro lado, é um compromisso médico de ajudar as pessoas. O que, que isso quer dizer em termos de IA, de inteligência artificial, de dados? É inadmissível tratar uma pessoa com um tratamento que hoje eu tenho, não é tão caro, que pode ajudar essa pessoa, porque eu não criei condições para que fosse aplicado. Por exemplo, você faz gestão pública de pessoas com doença crônica, diabetes. Você sabe que nem todo, a gente sabe, né? Na medicina a gente aprende isso. Nem todo paciente toma a mesma dose da medicação
E nem todo paciente precisa do mesmo tipo de cuidado, mesmo tendo rótulo da mesma doença. A gente adapta, a gente aprende a adaptar isso durante os anos de residência para cada indivíduo, para cada ser humano. Só que em política pública isso é muito difícil de ser feito, você se baseia em médias. Toda vez que eu tenho uma média, eu tenho chance de usar IA. Toda vez que eu tenho, não é só IA, eu tenho chance de usar tecnologias que permitem a gente usar a informação em prol de entender o que é aquele indivíduo. E nesse processo, lembrem, né, o que eu comentei, tem cidades onde o indivíduo é o único médico daquela região, às vezes não é nem daquela cidade, tem 3, 4 cidades. Tá, exemplo, Santana dos Montes, o censo último mostrou que a cidade está diminuindo, ela tem 3 mil habitantes. E você tem um médico que vai lá de vez em quando. Você acha que esse médico sabe o que acontece com cada um daqueles indivíduos que estão lá? Que tem, ele vai ter que fazer o que ele consegue. Será que a gente não pode pensar que IA pode ajudar a indicar para qual daquela face da cidade ou da população precisa ter uma ação do jeito A, B ou C? É claro que isso é útil, é claro que isso é importante. Na verdade, eu diria que isso é fundamental. A gente não tem recurso para usar com todos aqueles indivíduos, né? Então, para cada parte do país, e aqui em São Paulo, na periferia, isso não é tão diferente assim. Quando a gente vai lá nos postos de saúde e vê como é que, o que a gente pode fazer para ajudar, você tem que lembrar que o uso de IA, por mais que o algoritmo tenha uma precisão, e a gente sabe que eles são muito bons hoje em dia, por exemplo, para achar a melhor data de consulta para aquele indivíduo, porque ele precisa de uma consulta mais precoce, porque senão ele vai para o hospital e ele onera o sistema de saúde, a gente consome mais recursos, 2/3, dependendo do lugar, até 2/3 do custo da saúde está dentro do hospital, e ninguém quer ficar indo no hospital. Um idoso que vai para o hospital tem o seu tempo de vida abreviado simplesmente pelo fato dele ter ido para o hospital. E é óbvio que a gente precisa de hospital. Então, como que você coloca na balança o uso de recursos escassos, a educação do médico, ele saber como fazer uso dessas tecnologias, ou do gestor de saúde? Esse é um desafio que a gente procura ter. Então, nós temos que entender que o Brasil tem contextos diferentes. Não dá para olhar e fazer uma legislação, por exemplo, que só enxerga problemas, ela tem que enxergar soluções. A gente tem que levar essa tecnologia para ajudar as pessoas que estão no nosso país em contextos muito diferentes do que a gente tem aqui. Obrigado. Obrigada, Edson. E agora eu vou falar com a Sandra Ávila. A Sandra, ela é professora no Instituto de Computação da Universidade Estadual de Campinas, da Unicamp. É doutora em Ciência da Computação, com duplo diploma pela Universidade Federal de Minas Gerais e pela Sorbonne Université Paris 6. Mestra em Ciência da Computação pela UFMG e bacharela em Ciência da Computação pela Universidade Federal de Sergipe. Suas pesquisas estão voltadas para a inteligência artificial, com ênfase na saúde e análise de mídias sensíveis. Bom, neste tema agora, então, da questão do contexto, né, ser muito relevante para a IA, você tem uma história sobre uma pesquisa clínica e uso de IA, que eu acredito que é muito relevante para demonstrar como a falta de consideração de diferentes contextos pode ser prejudicial na área da saúde, né? Então, eu gostaria que você comentasse um pouco sobre essa experiência e sobre a importância de termos modelos de IA responsáveis. Bom, primeiramente, obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui. É um prazer estar aqui, inclusive, né, neste painel com essas pessoas. E, bom, a história que eu vou contar é um relato pessoal, né? Um relato de pesquisa, e eu acho que pode ajudar várias pessoas quando a gente está desenvolvendo. Eu sou da computação, então o meu viés ele vem da computação, né? Então, nesse processo de desenvolver esses modelos, isso é importante colocar. E a história ela começou quando eu terminei o doutorado e estava procurando, né, um tema que eu queria que fosse mais rapidamente aplicável para ajudar as pessoas, né? E esse não é o tópico que eu vou falar, mas o que eu estava trabalhando no doutorado é a identificação de conteúdo sensível em própria criança para identificar, por exemplo, né, pornografia. Hoje eu trabalho com a parte de abuso sexual infantil, mas a gente deixa essa conversa para depois. E aí a proposta veio de trabalhar na parte de saúde para identificação de câncer de pele, através da identificação de imagens. E a primeira coisa, do ponto de vista de quem trabalha com aprendizado de máquina, era pensar em onde é que estão esses dados, né? Então, cadê os dados em relação a isso? E fui conversar com diferentes pessoas na área da dermatologia.
E aí o negócio deu certo, enfim, começamos a trabalhar com alguns dados e mais dados foram chegando e a gente foi mostrando os resultados, na verdade, dos algoritmos. Então, porque eu não conseguia nunca identificar se os acertos dos algoritmos eles estavam bons ou estavam ruins do ponto de vista da lesão, né? Então, no caso de câncer de pele. Então, conversando com um dermatologista, ele falou bem assim: Nossa, mas o algoritmo de vocês está acertando tipos de lesão que são bem difíceis de serem identificados, né? E a gente ficou bastante feliz. Mas, ao mesmo tempo, ele falou: Mas essa daqui jamais ninguém erraria, né? Então, isso aqui é muito fácil de acertar e o algoritmo está errando. Então, a gente foi contar um pouquinho como era o conjunto de dados que a gente estava utilizando. Não era um conjunto de dados que representava a população brasileira. Era um conjunto de dados que era utilizado, inclusive é utilizado até hoje, né, para dermatologistas estudarem. Então tem casos fáceis, médios e difíceis, né, mas é um caso que não era uma base de dados, como a gente fala, para ensinar o algoritmo de inteligência artificial. Então, nessa base de dados tinha localização, né, de onde é que estava a lesão, por exemplo, e outros dados relacionados às pessoas. E aí, na hora que a gente falou onde é que estava a localização, né, o dermatologista falou bem assim: Olha, esses casos daqui onde tem mão, pé e unha, onde aparece a lesão, eles podem possivelmente confundir o algoritmo, né, porque eles são mais difíceis de serem identificados, né? Então, o que a gente entendeu era um grupo de pesquisa que a gente deveria, né, ok, isso aqui é muito difícil, pode confundir o algoritmo, então era melhor não trabalhar com isso naquele momento, naquela hora, tá? Isso foi entre 2014 e 2016. O negócio foi andando para frente. A gente acabou participando de competições. O grupo ganhou repercussão internacional. Os algoritmos foram ficando cada vez melhores. Até que, quando chegou em 2020, né, então a gente estava em pandemia. Isso foi no dia 31 de julho de 2020. Eu estava lendo uma reportagem. Bom, eu sei precisamente a data porque isso de fato me marcou, né? E aí, na hora que eu estava lendo a reportagem estava dizendo o seguinte, sem nenhuma surpresa. Mas dizendo que a dermatologia tinha um problema com a cor da pele. E aí, na hora que estava descrevendo, né, o que que estava ali como os problemas em relação à dermatologia, estava dizendo que a incidência maior de câncer de pele em pessoas negras era na mão, no pé e na unha. Que era justamente o que o dermatologista tinha dizendo, que eram casos muito difíceis de serem identificados. E que tinha, na verdade, dado a recomendação da gente tirar isso da base de dados. Então, todos os algoritmos que a gente estava desenvolvendo eram algoritmos onde a gente estava excluindo, propositalmente, mas não intencionalmente, né, de fato, qualquer possibilidade de identificar, né, esse tipo de lesão em pessoas negras. Né? Bom, depois de 2020 para cá, né, Sandra ganhou, né, muita raiva do que estava fazendo. Canalizei a minha raiva, né, para fazer isso de forma, né, diferente. Né. Como pesquisadora, fui atrás de várias pessoas, inclusive de pessoas especialistas, de fato, em pele negra, para mudar de fato essa história do que eu estava desenvolvendo ali na pesquisa. Né. Então, desenvolvo hoje, e posso falar isso mais um pouquinho já já, porque meu tempo está acabando, tá? Quais foram os desdobramentos, né, de fato em relação a isso. Então, fui atrás de financiamento, né, e conversar com pessoas, e esse conversar com pessoas eu posso contar já já sobre isso. Agora eu vou mudar um pouquinho a ordem das perguntas. Adriana, você vai ficar por último para fechar com as ações do Ministério. E Fernando, então, agora. Você contribuiu com a pesquisa de IA, que foi apresentada, de IA em saúde do CETIC, que foi apresentada logo antes do nosso painel, com um capítulo sobre transparência e explicabilidade, as perspectivas para a regulação de IA no Brasil. Então, eu queria que você comentasse com a gente sobre o capítulo e sobre o conceito de transparências e as implicações na regulação de IA na saúde. Enfim, dentro, né, daquele contexto regulatório que eu mencionei, esses são dois pontos bastante sensíveis, que inclusive foram relacionados pelos três colegas que estão à sua esquerda ali, como algo difícil tecnicamente de solucionar. Mas não é porque é difícil de solucionar que nós devemos abandonar a intenção
e que a necessidade de solucionar esse problema some, né? Dentro do direito, a gente tem dois princípios que regem o direito à saúde, que são a precaução e a prevenção. Para evitar, né, a sorte aqui da experiência que foi relatada é que havia uma profissional responsável por trás e querendo obter o melhor resultado. Isso nem sempre ocorre. E como foi falado, há experiências que são aplicadas individualmente e que depois a gente tem que pensar numa incorporação massificada disso, quando eu falo em política pública de Estado, incorporação dessas tecnologias, seja no sistema público, seja no sistema de saúde suplementar, onde temos uma Colômbia dentro. Então, os dois sistemas são enormes e vão usar essas... digamos que isso começa e o algoritmo R com danos sensíveis ao paciente, duas coisas estão em aberto. Primeiro, a responsabilidade e a prestação de contas disso. Quem é o responsável? É o desenvolvedor do algoritmo? É o médico que estava usando o algoritmo na hora e confiou no algoritmo? É a instituição onde esse médico trabalha? Quem é o responsável por isso? E na prestação de contas, quer dizer, qual é o limite da sua responsabilidade? É dolo? Ou é culpa? É negligência? É imperícia? É imprudência? Para conseguir aferir isso, é preciso que a decisão do software, do algoritmo, do computador, do que seja, ela seja transparente e explicável. Quer dizer, eu tenho que saber qual foi a base de dados que você procurou, qual foi o algoritmo que se aplicou nela, e tentar entender ao máximo por que que o resultado que me deu foi errado. Primeiro, para corrigir, e segundo, para entender o grau de responsabilidade de quem está por trás disso, né? Então, a transparência e a explicabilidade são fundamentais para que todo esse sistema de proteção de dados funcione. Senão, não adianta nada. Onde é que você buscou o dado para ensinar a sua inteligência artificial? Não vou contar, não sei dizer, ou é uma base de dados podre, né? Foi mencionado aqui que a qualidade das bases é diferente, a forma como o algoritmo lê o que está contido nessas bases pode ser enviesada e assim por diante. Então, ter esse traço é fundamental, é algo que a gente deve buscar, por mais dificuldade técnica que isso enseje. Muitos medicamentos hoje não se sabe por que causam o efeito clínico que causam, mas causam. No teste, vai testando, vai corrigindo o eixo e descobre que daquele jeitinho cura. Mas às vezes o processo que leva à cura não se sabe ao certo. Eu penso que na saúde digital ocorrerá a mesma coisa. Então temos que buscar ao máximo esses princípios de transparência e explicabilidade, se há barreiras técnicas, romper as barreiras técnicas que existem para que isso seja possível. Senão, não há como falar em incorporação responsável, em eficácia clínica, em uso que seja sustentável e benéfico ao paciente, já que o princípio é da não maleficência. Eu preciso garantir que a não maleficência é o padrão e não o contrário. E isso, principalmente quando eu prometo soluções terapêuticas, é fundamental. Nós não estamos preparados para isso. Eu não sei dizer se a solução europeia é boa ou não, quando eles proíbem, né, que é o rumo que o projeto do Senado está adotando. Eles seguem mais ou menos a mesma lógica regulatória que foi bastante criticada aqui. Agora, é uma primeira tentativa bastante sólida de identificar onde estão os riscos mais sérios e tentar orientar a sociedade a prestar atenção neles. Obrigada. Continuando ainda no tema da regulação, agora a pergunta vai para o Edson. Como que a nossa forma de regular o uso de IA poderia ter impacto na capacidade do país em gerar soluções que endereçam nossas necessidades?
Bom, eu comentei um pouquinho antes, mas eu acho que vou endereçar esse assunto um pouco mais, talvez, conceitualmente. Primeiro, acho que está claro que a gente não entende a natureza de IA. Nós, humanos, não entendemos a natureza de IA. Esse é fato, eu não tenho muita dúvida. A gente pode dizer assim, as características, a gente pode dizer as propriedades, o Wagner já falou bastante disso aqui. Mas, então, acho que essa já é a primeira premissa. Nós vamos ter que lidar com esse processo, porque ele não está, digamos assim, protegido da sociedade, está exposto. A gente sabe disso. Nós temos que lidar com esse processo. O segundo é como pensar sobre isso. Por exemplo, eu acho que uma boa forma, e existe dentro da nossa proposta essa ideia de alto risco, baixo risco e tal, que também é difícil de ser conceitualmente traduzida em ações práticas com regras claras. A gente vai ter que, de novo, lidar com uma zona cinza nesse processo. Então, talvez a gente tenha que pensar mais no tipo de adoção e uso do que o risco em si, né? Por exemplo, vou dar um exemplo para que a gente possa concretizar isso. Se você está lidando na interface médico-paciente, na hora que eu estou numa consulta atendendo alguém, na hora que uma teleconsulta, na hora que um processo terapêutico está sendo, né, oferecido, o paciente está sendo tratado, por exemplo, numa cirurgia, você tem apoios hoje, nós temos, né, várias pesquisas há algum tempo de que você pode apoiar um cirurgião durante o ato cirúrgico e na tomada de decisão com soluções de IA. E essas coisas não vão parar em um exemplo ou no outro, isso tende a alcançar níveis maiores. Naquela hora, se houver um erro, acho que o dano é muito claro e muito direto, né? Agora, isso sim tem que ser olhado com o cuidado necessário, porque, de novo, a gente tem diferenças da própria habilidade do cirurgião, do médico, como seres humanos funcionam de maneira diferente, os nossos julgamentos variam de contexto para contexto. Agora, quando eu estou falando de gestão de uma parte da população, eu acho que a coisa é um pouco diferente. Eu acho que a gente tem muitos benefícios, e a gente está deixando de ter esses benefícios, oferir esses benefícios quando eles são mais que necessários, volto a dizer, um país desigual, onde os recursos são escassos, onde a capacidade de compreensão do uso de IA ainda é baixa, então a gente tem que criar essa curva de aprendizado, a gente tem que, de maneira, em ambientes, né, que a gente consiga, de maneira segura, garantir que o aprendizado aconteça, que ele seja promulgado, na verdade, e não ficar... A gente fala de medicina baseada em evidência, não é medicina baseada em evitância. Eu não posso... Negar é um fato que a gente, hoje, né, qualquer jornal, qualquer momento que você consultar o seu celular, você está em contato com a tecnologia. Então, ela está presente. Não existe uma opção da gente falar não está presente. Mas existe, sim, a necessidade da gente construir um processo responsável onde que isso aconteça. E, de novo, em relação ao marco regulatório, nos coloquemos aí na posição de um jovem ou de um local... onde você não tem tantos recursos, nem computacionais, mas você tem hoje telefonia móvel. A gente acabou de ver as pesquisas, a NIC.br ajuda muito a gente a entender qual o alcance disso no país. Então, a gente tem coisas de extrema potência na mão dos brasileiros. É ali que eu acho que a gente tem que concentrar nessa ideia de que não podemos deixar de oferir os benefícios das tecnologias. E, obviamente, primo non notere, igual a gente fala, né? Então, saber onde eu estou usando, onde que eu tenho menos chance de causar o dano e maior chance de benefício. Eu acho que achar esse nicho e valorizar, né, o potencial criativo dos brasileiros, garantir que esse incentivo seja, de novo, orquestrado. Não pode ser uma coisa que você... aquela história, quando você sobe muito muro, as pessoas vão querer pular o muro ou contornar, elas não vão entender o limite. Então, a gente tem que lidar com essa compreensão, porque senão a gente vai acontecer com os jovens na Europa. Eles estão saindo da Europa, estão indo para outros lugares. A gente não quer, pelo contrário, a gente quer manter as pessoas talentosas aqui no Brasil. Então, uma das razões é a legislação? Sim, mas não é a única razão. Então, há um claro benefício de ter uma legislação. Pior se não tivesse, de longe. Mas cuidado no nível de ajuste, porque isso pode dificultar, de novo, o desenvolvimento da capacidade do nosso país. De novo, não são só as pessoas que a gente, talvez até de maneira não correta, fala assim, ah, isso aqui só acontece nas capitais. A gente tem jovens criativos em qualquer lugar desse país. E esse pessoal precisa de incentivo para... De novo, eles estão perto de quem eles podem ajudar. Essa colocalização de, olha, eu tenho aqui essas pessoas à minha volta, eu consigo ajudá-las com esse tipo de solução,
também é muito rico. A gente trabalha em pequenas comunidades, né? Os antropólogos dizem, até 150 pessoas é muito bom da gente viver em humanidade. Depois a gente começa a ver os problemas que a gente tem enfrentado. Obrigado. Bom, Wagner, então gostaria de tratar um outro ponto com você, que é sobre as dimensões de governança e capacitação de pessoas, né, na área de IA e saúde, que é uma área também que demanda interdisciplinariedade, né? Então, quais são os desafios que você vê e como que a gente também está avançando? Bom, vamos lá. Eu acho que tem as perguntas são relacionadas, né, que você colocou para mim. E uma coisa que é muito importante, pelo menos na minha visão, é inviável a gente pensar nisso, é que você vai ter aquela tecnologia que vai substituir o profissional. Eu acredito que isso vai acontecer em um horizonte visível ou alcançável, por várias questões que o Edson colocou e que ele fala disso muito melhor do que eu. Então, quando a gente fala sobre capacitação, sobre governança, você tem que entender para quê, né? Eu vou fazer uma analogia temporal aqui que talvez facilite. Na época que eu era aluno de graduação, né, 30 e tantos anos atrás, estava iniciando o imagiamento médico, né? E nós fizemos uma visita técnica, até com o orientador da Sandra, o Arnaldo, né? A gente fez uma visita técnica e a pessoa mostrou um ultrassom na época, né? E aqui está o fígado, aqui está isso, aqui está aquilo. Eu olhei para aquilo e falei assim, esse cara é um mago. Eu não consigo ver absolutamente nada nessa imagem. Como que ele está vendo essas coisas na imagem? Aquela imagem trepidando e tal. O cara é assim, um radiologista da década de 80 e 90, o cara era um mago, o cara realmente era um mago. Então, nós estamos falando um pouco disso hoje, né? Hoje, os exames de imagem são muito bons, até os leigos conseguem enxergar. Põe a cara do neném, né? O neném vai ter essa cara, já passa filtro de embelezamento antes do neném nascer. Então, nós temos que entender que é um processo paulatino, né? Eu não sou contra o PL, né? Desculpa que o Fernando, não sou contra o PL. Eu acho que é um processo contínuo. Tudo tem que ser de uma forma contínua. É um pouco do que o Edson falou. A gente tem uma variação, um espectro no país muito variável. Se a gente for muito assim ou assado, ou não vai acontecer nada, ou vai ser um desastre de grande magnitude. E talvez o aspecto principal aí que envolve tanta capacitação, a gente mudar, né, a gente tem tentado conversar com o pessoal da medicina da UFMG, mudar a formação do médico é algo impossível, né? É muito impressionante. Eu estava conversando com o Edson isso durante o almoço. Então, assim, o processo mais amplo é um processo de mudança de cultura. É algo de como é que você vai fazer com que esses vagos profissionais eles sejam empoderados pela tecnologia. Por mais que haja uma ansiedade da gente tentar resolver todos os problemas de uma vez só, não vai acontecer. Nós somos, né, eu já sou de uma geração que já não aprende quase nada, né? Então, os meninos, por sua vez, eles não têm a história e o conhecimento. Isso é lento mesmo, tá? Por isso que ele não pode, assim, a gente querer resolver tudo em um dia só, nesse sentido. Não que eu acho que a gente deva ficar parado. Agora, com relação a IA, aproveitando o minuto que me falta, eu acho que tem um aspecto que eu queria ressaltar, foi falado aqui sobre indústria farmacêutica. Eu vou aproveitar a história da indústria farmacêutica, vou fazer uma analogia. Quando a gente fala do uso da IA e do uso da IA para a saúde, a gente está falando daquele remédio que cada vez ele pode funcionar de uma forma diferente. Então, as premissas, regulações e práticas da indústria farmacêutica para a segurança não vão se aplicar para essa tecnologia. Tá? O único caminho que eu consigo imaginar é que você dê
cultura, que você dê conhecimento para os usuários, sejam eles profissionais de saúde ou não, para que ele saiba que alguma coisa está errada. Né? Todos nós aqui, a gente tem uma vivência, né, de olhar e falar assim, nossa, essa rua está meio esquisita, eu não vou passar aqui. A gente vai ter que aprender a fazer isso com a IA. A gente vai ter que parar de simplesmente achar que a tecnologia é infalível, é perfeita, etc. Eu vou usar meus 20 segundos para contar uma piadinha. Né? Eu assisti uma palestra uma vez de um físico do CNPq, e aí perguntaram para ele sobre carros autônomos. Aí falaram assim, você acha que eles vão funcionar algum dia? Ele falou assim, não, porque a inteligência é finita, mas a maldade humana, não. Bom, Sandra, queria saber de você, né, com essa experiência na área de pesquisa, como a gente pode garantir, tentar garantir, que colaborações interdisciplinares, especialmente em áreas como saúde e tecnologias, ocorram de maneira ética e inclusiva, né, evitando que vieses históricos e estruturais perpetuem exclusões, né, como aconteceu nessa experiência que você relatou para a gente. Tá legal. Bom, vou continuar a história brevemente, né, mas respondendo também, né, a pergunta. Tá? O que aconteceu em relação, né, a essa pesquisa? Então, procurei outras pessoas, de fato, na parte de dermatologia, pessoas especialistas na parte de pele negra, entender melhor, inclusive, o problema que eu estava lidando e possíveis soluções, de fato, para isso. Né? E aí, a parceira que eu tenho hoje, que, de fato, onde a gente está desenvolvendo isso, né, é uma startup social chamada SAS Brasil, que é Saúde e Alegria. Né, e a SAS Brasil, então, topou, né, até eu brinquei, vocês são minha única esperança de fazer esse projeto dar certo, porque elas já trabalham de um jeito onde possivelmente consegue chegar nessas, né, pessoas. E todo mundo muito bem intencionado, né, então estava todo mundo muito bem intencionado para poder fazer isso dar certo. E aí uma das reuniões para a gente, ok, agora vamos implementar o projeto, foi vamos conversar com a equipe de dermatologia e pessoas da dermatologia da SAS Brasil. Vamos ver como é que funciona isso. E nesse processo de contar como é que funciona, aí eu falei bem assim, mas qual é o protocolo para vocês poderem avaliar, né, as lesões de pele nas pessoas? E aí ela fala, ah, a gente faz algumas perguntas e olha algumas coisas, tá, mas e a mão e o pé e a unha? Vocês perguntam? Não. A gente pergunta, na verdade, quando alguém se queixa. Algumas pessoas falaram que sim, outras pessoas falaram que não, mas não fazia parte do protocolo, de fato. Tá? Então, veja que estava todo mundo muito bem intencionado em fazer. Isso aqui certamente não é uma crítica em relação ao SAS Brasil. Mas para dizer que estava todo mundo muito bem intencionado em fazer isso dar certo. E aí outras coisas de diferentes pessoas, não da SAS, mas de dermatologistas que eu escutei, ah, mas é muito raro, é muito difícil. Tipo, não precisa, sabe? Foi quase isso, né? Não precisa. E aí, só que eu já estou montando um exército de pessoas também que já responde de bate-pronto quando escuta um negócio desse, faz, não precisa, você não olha. Né? Então, assim, o que está acontecendo é que a gente está treinando, né? Na verdade, não eu, né? As pessoas que trabalham na SAS Brasil, treinando outras pessoas para poderem fazer, né, de fato, né, a coleta. Então, voltando para a pergunta, né, de como é que a gente pode fazer essa pesquisa interdisciplinar de forma mais ética, tentando evitar os vieses, porque vieses, na verdade, eles vão sempre existir, eu sempre falo, né, a pergunta não é se tem ou se não tem, onde é que ele está. Então, procura onde ele está, porque ele vai existir. Né, não tem esse negócio de não existir vieses. Mas o conversar com as pessoas para entender o problema de diferentes aspectos, né, parece ser simples, parece ser ingênuo, né, no sentido nosso aqui, utópico, mas é de fato como funciona. E aí eu vou trazer um exemplo, não na pesquisa, mas de como professora numa sala de aula, eu gosto muito de falar que eu sou professora, e ensinando a disciplina de aprendizado de máquina. Quando eu estava lecionando durante a pandemia, que foi bastante traumático,
né, ensinar de forma remota, onde eu não estava vendo as pessoas e não vendo as reações, eu tinha mais um trabalho no finalzinho já de 2020, onde eu estava, o que vai acontecer com o mundo, e eu estou aqui dando aula, e o que vai acontecer com o mundo, e eu aqui dando aula, não estava fazendo sentido aquilo. E aí eu tinha mais um trabalho para passar, dado do planejamento da disciplina. E eu fiz, ninguém vai fazer mais um trabalho que as pessoas vão ter que codificar alguma coisa. Está todo mundo cansado, eu também estou cansada. E eu preciso fazer outra coisa que as pessoas talvez comecem a refletir sobre algo. E aí eu fiz um trabalho muito simples, do meu ponto de vista, que era, na verdade, tinha três perguntas. Uma pergunta era, nada simples, tá? Defina o que é ética, né? Nada simples. É um campo bastante espinhoso para fazer uma definição. Defino o que é ética e inteligência artificial, né, e me aponte, né, uma notícia, e no caso um artigo também vinha junto, mas me aponte uma notícia onde tem um problema, né, de falta de ética daquele ano, de 2020. Ainda faltava o finalzinho para entregar o projeto final da disciplina, mas o comportamento da turma com um trabalho que eu achava que era aparentemente simples, ele mudou completamente. Então as pessoas começaram a questionar os dados que elas estavam usando, os projetos que elas estavam desenvolvendo. Elas não conseguem mais desver, na verdade, os problemas em relação à falta de ética naquilo que estava sendo desenvolvido. Né? E de 2020 para cá, esse é o primeiro trabalho da disciplina. Não é mais o último, né? Agora ele é o primeiro, porque eu preciso fazer a provocação, né, em todo mundo. E aí, mais um outro problema é que eu já escutei, por exemplo, de pessoas, né, dizendo bem assim, eu tive mais contato falando sobre ética numa disciplina na computação. Então, em uma disciplina específica, inclusive, na computação, fazendo um curso de exatas. Né? Então, não tinha, por exemplo, uma formação, mas, veja, a gente está desenvolvendo modelos e a gente não está nem sequer refletindo, falando, né, sobre isso, sobre a parte ética daquilo que a gente está desenvolvendo. Né? obrigada. E aí, só para fechar, né, eu acho que muitas vezes a gente devia falar mais sobre ética e menos sobre técnicas. Excelente, obrigada. E, Adriana, agora para fechar essa rodada de perguntas, eu queria, bom, com vista em tudo isso que já foi comentado, todas essas questões, problemas, desafios, né? Eu queria que você comentasse quais são, né, no âmbito do Ministério da Saúde, quais são esses desafios que precisamos enfrentar, né, para que a IA contribua com uma melhora da qualidade do sistema de saúde, do acesso também a esse sistema, no âmbito do Ministério da Saúde. Obrigada, Luciana. Acho que todos esses, né? E mais um pouco, assim, talvez no âmbito do SUS, até pela amplitude dele, esses problemas sejam mais agravados. Mas então, começando pelo final, então agora ficou fácil que eu vou retomando um pouquinho de cada, mas ali pelo que a Sandra colocou, de fato, acho que o primeiro grande desafio que a gente não pode deixar de observar é que a gente tem que ver a aplicação da inteligência artificial para a promoção da equidade. Né? Então, como que a gente pode ampliar os serviços de acesso ao SUS, como a gente pode promover essa qualidade diante das desigualdades sociais que a gente tem, das desigualdades econômicas, da nossa diversidade cultural, da nossa diversidade racial. Né? Então, a gente está muito atento a isso. Eu acho que esse é um desafio bastante grande, porque a gente não pode deixar com que a inteligência artificial aprofunde os problemas de desigualdade que a gente já tem no nosso país. Pelo contrário, a gente tem que utilizá-la para promover a equidade. Então, acho que esse é um dos grandes desafios. Né? E aí vão indo entre outros. Então, como a gente trabalha vieses? Né? A Sandra colocou ali, sempre vão ter vieses. Mas como que a gente pode fazer com que esses erros ou vieses algoritmos, né, esses erros, às vezes que acontece também, eles não gerem essa inequidade, não gerem prejuízo à saúde para a pessoa. Então, isso é uma questão que a gente tem que estar bem atento. E aí eu puxo a questão da responsabilização, mas e se acontecer? E aí vem aqui a fala também do professor Fernando, né, de quem é a responsabilidade? Quais são os elementos que a gente vai olhar para observar se é aquele, o fulano ou ciclano, que é o responsável por aquele erro que foi praticado pela IA,
né? E aí os princípios vão ser muito importantes, a explicabilidade, a transparência, vão ajudar com que a gente verifique as responsabilidades nessas decisões algorítmicas, né? Eu acho que a gente também tem a questão da privacidade dos dados, a segurança da informação, então o uso dessas grandes bases estruturadas para a IA, para a gente já é um desafio, né? A gente já tem a Rede Nacional de Dados em Saúde, que até a Graziela citou aqui para a gente, mas no estudo, né? Então, como que a gente garante a privacidade e a segurança nessas bases que vão ser criadas, que são grandes bases de saúde, que vão ser criadas de forma específica para tratamento né, e treinamento da IA. Então, acho que essas são algumas questões assim, que a gente traz, mas eu reforço bastante essa questão mesmo da equidade, né? Que eu acho que a gente tem que estar bastante atento, né? Se a aplicação da inteligência artificial está chegando em quem ela tem que chegar. Inclusive, um dos princípios, né, e um basilares, e na verdade o objetivo mesmo do programa SUS Digital é que a aplicação das tecnologias digitais em saúde, principalmente em saúde pública e na transformação digital do SUS, elas promovam a ampliação do acesso e a melhoria na qualidade dos acessos a serviços de saúde do SUS. Então, acho que esse é um ponto bastante importante e que a gente já tem que pensar em como mitigar. E aí eu entro também em outros, finalizando também, na questão do PL de IA, porque eu acho que ele é um instrumento que, em conjunto com esses demais instrumentos de fomento à tecnologia, à inovação, porque tem que ter, né, ele é um instrumento que vai ali garantir, né, promover a garantia dessas liberdades individuais, os direitos fundamentais, para que a gente consiga ter mais ou menos um equilíbrio entre o fomento, né, a inovação, o desenvolvimento tecnológico, mas, por outro lado, também garantir que essa tecnologia não seja utilizada de forma a prejudicar o indivíduo, porque o que a gente quer é promover a melhoria, né? Então, eu acho que esses instrumentos também, o plano, né, brasileiro de inteligência artificial, a estratégia brasileira, o próprio programa SUS Digital, eles têm essa questão desse viés também de desenvolvimento dessas tecnologias, mas, por outro lado, a gente tem que ter outros instrumentos para observar a criticidade, a eticidade do uso dessa tecnologia na saúde. E aí, talvez, uma regulação ampla e que observe esses princípios, ela seja fundamental também para a gente ter esse equilíbrio e essa garantia dos direitos. Obrigada. Acho que foram pontuados muitos desafios aqui, muitas questões, né? E eu acho que a gente tem um tempinho para abrir para perguntas, né? Quanto tempo a gente tem? Quem está? Alguém pode? Bom, vamos abrir para as perguntas e vocês podem se posicionar ali. A gente pode fazer 3 perguntas e daí uma rodada e vamos seguindo assim. Por favor, pode começar. Boa tarde, eu me chamo Joseph, sou advogado, pesquisador de IA. Minha pesquisa versa sobre IA e direitos sociais. A minha pergunta e comentário, vai ser breve, vai em cima da PL 2338 e do comentário do Wagner e dos demais colegas, que todo mundo, de certa forma, abordou um pouco o tema da PL, né? Eu vejo várias pessoas, colegas, inclusive da área do direito, falando que a PL ela é muito dura em alguns aspectos, né, que ela pode causar algum tipo de trava nos avanços tecnológicos, mas, ao mesmo tempo, eu entendo que a IA, por ser uma tecnologia disruptiva, por ser uma tecnologia capilarizada, que ela não tem barreiras e ela é preditiva, ou seja, ela aprende, né, com o próprio uso e utilização e a coleta daqueles dados, né? Então, uma tecnologia preditiva talvez precise de um direito um pouco mais preditivo, um direito que vá um pouco mais além para garantir a própria natureza humana e a segurança humana. Quando a gente fala dos riscos da IA e do que a IA pode causar, do que é aceitável e inaceitável, a Comissão de Juristas, Sejus Bia, quando fez a última análise da PL 2338, né, eles levantaram vários temas do que seria inaceitável. Para a área da saúde, um dos temas era que a IA jamais poderia tomar a decisão final, né, sobre operar ou não, sobre vida ou morte, né? Essa decisão teria que ser feita por um médico, um especialista. Né? E em diversas outras áreas, eles foram levantando esses riscos, e que seriam riscos aceitáveis ou não aceitáveis.
A PL 2338, ela, na minha concepção, e aí eu queria abrir para que algum de vocês possa comentar e dizer o que acha, né? Ela vem na medida do nosso próprio conhecimento hoje, né? Se a IA é uma tecnologia tão poderosa que pode, inclusivamente, levar um adolescente que a consulta a cometer suicídio, um exemplo simples dentre tantos outros, né? A gente precisa de uma norma que seja tão dura ou poderosa quanto essa própria IA. Né? Se a gente vê o marco da inteligência artificial na Europa, a nossa PL não está tão longe. Eu diria que daria até para a gente ir um pouco mais adiante. Né? A gente não tem como prever o futuro, mas a gente não pode deixar esse futuro livre demais e não ter nenhum tipo de segurança. E aí, só para finalizar, né? Em relação à PL, eu queria entender, né, da parte de vocês, ou o professor Wagner, se puder falar, né, dos riscos inaceitáveis ou da forma como foi colocado na PL, alguma coisa que o senhor mudaria, que o senhor acha que poderia ser uma trava para o desenvolvimento da IA. Eu queria entender se o senhor pensa dessa forma, tá? Que existe algum aspecto da lei que pode barrar ou travar o desenvolvimento da IA em território nacional. Acho que vamos... Três perguntas e aí a gente faz uma rodada. Eu vou pedir só para serem breves, porque a gente tem pouco tempo para conseguir mais perguntas, tá? Por favor. Eu prometo ser breve. Meu nome é Sérgio Eduardo, né? Eu tenho duas questões em relação a IA e medicina. Uma, a primeira seria a seguinte: sabendo que cada ser humano é uma máquina físico-química totalmente diferenciada, se já estão pensando em utilizar a IA em relação aos medicamentos em termos de regular ou melhorar a frequência de feedback dos medicamentos que estão sendo colocados para o pessoal, para os usuários, clientes, fora dos hospitais. E mais uma, com relação à parte de tratamento dentro do hospital, médicos, enfermeiros, né? Tudo bem. Uma coisa que sempre me preocupa quando eu entro no hospital é qual o cuidado que estão tendo com os faxineiros, com o pessoal que faz a limpeza, a asepsia, entendeu? Com que frequência estão retreinando esse pessoal aí? Não sei se é asepsia aqui, correto, ou é desinfecção, né? E toda a logística de utensílios utilizados. Obrigado. Obrigada. Olá, muito boa tarde, me chamo Ariel, eu sou pesquisador em cibersegurança no CPQD e, bem, vou ler aqui a minha pergunta para poder ser breve e objetivo. O professor Fernando, ele pontuou com maestria sobre o princípio da confidencialidade e os desafios para assegurá-lo no uso da IA dentro da saúde. E de forma análoga, pensando no princípio da disponibilidade e da integridade que guiam a cibersegurança, eu gostaria de saber da mesa quais os desafios para a governança no potencial uso da inteligência artificial para desenvolvimento de tecnologias focado em prevenção de falhas sistêmicas e prevenção de atividades fraudulentas nos sistemas digitais utilizados na gestão de saúde. Obrigado. Obrigada. Passa tudo. Bom, vamos então. Tem mais três perguntas. Então, vamos fazer as três também agora e depois a gente faz uma rodada só de respostas. Pode ir. João, eu sou pedagogo e futuro aluno de ciência da computação. Minha pergunta é também para o professor Fernando. Ele falou que em saúde existe uma diferença entre prevenção e precaução. Posso explicar qual que é a diferença entre uma e outra na saúde? Boa tarde. Parabéns aos panelistas, primeiramente. Meu nome é Bruna Godoy, eu trabalho na GE Healthcare com privacidade para a América Latina, e minha pergunta é justamente muito mais direcionada à questão de políticas públicas de conscientização. Hoje a gente tem implementado o programa de governança em IA muito em detrimento do regulamento europeu, e a gente já está aproveitando fazer nossa movimentação global. A gente tem, principalmente na implementação do framework de explicabilidade, a gente se preocupa muito com esse humano final fazendo a revisão das sugestões do nosso algoritmo e etc. Qual que é o ponto? Eu gostaria de muito entender a questão de, aqui no Brasil, questão de políticas públicas, talvez Ministério da Saúde, não sei se há alguma coordenação com o Ministério da Educação,
para oferecer um letramento para a população, profissionais, médicos, Anvisa, para que realmente entendam o que é IA, entendam o que é a tecnologia em si, que eu acho que é algo muito ainda místico para muitas pessoas. E eu vejo na conscientização interna na empresa como isso é difícil de trazer para o mundo real, palpável, e entender quais, se existem esses planos, e se sim, gostaria de entender mais um pouquinho sobre eles. Obrigada. Boa tarde, meu nome é Rafael. Queria fazer uma pergunta relacionada à LGPD e inteligência artificial, principalmente no âmbito da análise preditiva, que muitos planos de saúde, na verdade, quase todos os planos de saúde fazem isso hoje, uma análise preditiva para oferecer programa de saúde e de prevenção à doença, promoção da saúde e prevenção à doença, assim como o próprio governo, através do Ministério da Saúde e a própria ANS, incentiva as operadoras de saúde a fazerem isso. E muitas vezes, como o professor Fernando falou, o consentimento é uma base legal totalmente inviável, se não for ilegal. E eu queria ver como que as operadoras poderiam fazer isso de uma forma mais segura, sendo que fica praticamente usar a base legal mais assertiva. A gente não tem essa segurança ainda jurídica no Brasil, talvez nunca teremos. Mas o fato é que isso acontece no dia a dia, os beneficiários nem sabem que isso acontece, e as operadoras optam, na maioria das vezes, por não falar sobre isso também de uma forma muito clara e transparente. Então, eu queria entender o desafio, quais são as medidas que o próprio governo, através do Ministério da Saúde, vai incentivar mais, vai regular isso de alguma forma, e como as empresas privadas poderiam fazer isso de uma forma mais segura. Obrigado. Obrigada pelas perguntas. Vamos agora, quem começa? Pode começar, então. Bem, agradeço as questões. Eu vou tratar de algumas, acho que outras os colegas podem até responder melhor que eu. Inicialmente, sobre a diferença de prevenção e precaução, prevenção é a atividade para eliminar ou controlar um risco conhecido. Por exemplo, dá para prevenir viés. Não dá para eliminar, mas eu consigo controlar o viés o máximo possível, né? Então, eu sei que tem um risco de viés já. Então, uma norma que tente eliminar ou reduzir o risco de viés é algo que, para mim, está dado. Há necessidade disso, né? Então, os riscos que nós já identificamos são passíveis de ações de prevenção. Já a precaução é um termo que nasceu no direito ambiental, vejam que eles estavam avisando, né? E que era, olha, eu não sei ao certo se essa barragem, qual é o tamanho do dano ambiental, mas eu sei que vai ter dano ambiental, porque toda barragem tem dano ambiental. Ela pode inundar uma cidade, ela pode matar uma floresta, ela pode mudar o curso de um rio, que vai mudar todo o ecossistema da região. Eu não sei exatamente se isso vai acontecer, mas eu consigo prever a possibilidade. Então, a precaução, daí as exigências de mitigação de risco. A ideia de mitigação de risco entra no campo de tentar adotar medidas de precaução a uma tecnologia que a gente não tem ideia nem dos potenciais exatamente, nem dos riscos. Então, espero ter clareado essa questão. A outra que vale a pena, né, que eu posso, acho que, contribuir é com relação ao uso dos dados para análises preditivas, que certamente o consentimento dado é aquele consentimento de adesão. Até a questão foi feita pelo viés positivo, né? Então, é uma análise preditiva para oferecer para esse cliente um melhor tratamento. A questão é que já há muitos usos de análises preditivas para evitar a adesão de um novo cliente, a operadora, para desligar um determinado cliente da operadora antes que ele se torne um grande custo, coisa que nós não estamos nem vendo nem regulando adequadamente, né? E coisa que o regulamento europeu, por exemplo, proíbe. E aí é meu último comentário,
que é a ideia de supervisão humana, que foi colocada aqui. A supervisão humana, ela é fundamental no manejo das tecnologias digitais e com IA, mas, por exemplo, estava num debate com um grupo de pesquisadores do Canadá e eles estão muito preocupados, porque como é que funciona, o médico está diante de uma tecnologia, por mais bem informado que ele seja, ele está diante de uma tecnologia que estão assegurando para ele, isso aqui acerta 99% das vezes. E aí ele está consultando o paciente, joga lá as informações, recebe a informação sobre o diagnóstico. Ele desconfia da informação pela intuição, ou porque ele, pelo conhecimento, ele desconfia. Eu não acho que é isso, mas poxa, esse troço acerta 99% das vezes. Eu vou peitar a tecnologia? Então, aí eu volto para a transparência e explicabilidade. Ela tem a ver não só com a possibilidade de eu fazer o caminho inverso decisório, mas ela tem a ver com o letramento que foi colocado aqui. E o letramento é o letramento do profissional para entender aquela decisão e saber identificar eventualmente onde está o erro. É o letramento do paciente para saber que o médico está usando o MIA e ficou em dúvida. Aliás, uma discussão na França regulatória interessante. O médico que usa IA é obrigado, ele é obrigado a informar o paciente que ele usou essa tecnologia para dar o diagnóstico para você? Tiveram uma grande discussão. No final decidiram, sim, o médico deve ser obrigado a informar o paciente que ele usou a IA. O paciente pode proibir o médico de usar a IA? Não. Porque faz parte da autonomia do profissional. Então vejam que cada um desses temas suscita um conjunto de regras práticas que foi comentado aqui, que a gente tem que elaborar, né? Mas temos que começar de algum lugar para, de novo, evitar riscos conhecidos e principalmente aqueles que a gente ainda não conhece, mas já conhece, já consegue prever. Então, novamente, acho que essa é a minha última intervenção, agradecer a atenção de todos e novamente o convite. Obrigado, Luciana. Obrigada a você. Pode? Já acho que já. Como está acabando o nosso tempo, já pode fazer as considerações finais também na resposta. Pegar aqui. Bom, complemento aqui até que o professor Fernando colocou, né, em relação à primeira pergunta do projeto de lei de IA. Isso também é uma questão que a gente se colocava e se coloca, óbvio, né, em termos de governo. Como que a gente pode, foi o que eu tinha falado até, equilibrar, né, essa questão do fomento, a inovação, o desenvolvimento tecnológico, que também o doutor Edson colocou ali, com a questão das garantias e dos riscos que advêm desse processo. E aí, se o PL ele não atrapalha todo esse processo, né, que eu também... Todos nós nos questionando sobre isso. Mas tem alguns riscos ali, como o que foi citado pelo colega, que eu esqueci seu nome, mas os riscos excessivos, por exemplo, que são proibidos. E eles têm que ser proibidos, porque é um sistema, uma aplicação de IA que induza comportamentos que prejudiquem a saúde, eles têm que ser proibidos. Né? Dr. Edson citou ali um aplicativo que induzia ao suicídio. Quer dizer, isso pode ser desenvolvido? Foi ele ou foi o Dr. Wagner? Hã? Dinamicamente, por quê? Porque a IA é assim, ela é dinâmica, né? E aí ela pode gerar esse prejuízo. Então, de fato, a legislação prevê que deve ser proibido e a gente entende que está correto. E aí as outras, né, que beneficiam, elas têm também um certo grau de risco. Por quê? Um certo grau não, a gente classificou, né, a UPL, no caso, classificou como alto risco. Por quê? Porque como se trata de saúde, a gente tem que avaliar realmente se aquela IA é assertiva o suficiente, se ela, né, ela é segura,
porque ela está tratando de saúde das pessoas. Então, você cerca ali de determinados requisitos que vão te dar um pouco mais de segurança no sentido de que a SA vai ser aplicada em prol e em benefício da saúde. E aí, por isso que é alto risco, mas não significa que não pode não, ou não deve ser desenvolvida. Significa apenas que você deve estar mais atento, deve elaborar um relatório, né? Deve estar mais ligado aos elementos e exigências ali para que não haja nenhum prejuízo. Bom, e quanto ao letramento que a colega colocou, né, sim, a gente, óbvio, se preocupa, o letramento é muito importante, a gente previu isso expressamente no programa SUS Digital, que o letramento faz parte, inclusive, dos planos de transformação digital de estados e municípios em saúde, e também o próprio PEBIA, ele prevê o letramento digital como um dos fundamentos do plano. Quer dizer, se a gente não conseguir qualificar as pessoas, inclusive para o uso da IA, ou para entender, como o professor Fernando colocou, né, os pacientes para entender, a gente não consegue ter um adequado aproveitamento dessa tecnologia. Então, eu fico aqui com essas considerações, queria agradecer mais uma vez ao UnicBR, dizer que eu estou muito feliz em participar desse primeiro seminário do Observatório, queria parabenizar muito a organização por ter, não só por estar realizando esse evento, mas também por ter colocado a pauta da saúde num painel tão grande, assim, então está reservado esse espaço para a saúde, nos deixa muito gratos. Então, muito obrigada. Obrigada, Adriana. Agora eu vou passar para vocês já comentarem também as respostas, né, e fazer as considerações finais, por favor. Eu acho que tinha uma pergunta de hospital que eu vou ter que responder do Sérgio. Sérgio, a sua pergunta foi excelente, porque a gente está falando de profissionais de saúde, não é só o médico, né? Claramente, a gente tem que entender que hoje o cuidado ele é feito por uma série de profissionais. Então, no hospital, as premissas que a gente tem hoje de segurança e boas práticas envolvem, inclusive, agências certificadoras, onde a gente olha, por exemplo, se a pessoa tem os cuidados necessários para fazer qualquer processo de higienização ambiental. Aliás, de início, na verdade, a arquitetura de um hospital hoje, inclusive com apoio de IA, ela é feita pensando na maior segurança para o paciente. Isso envolve os aspectos que você chamou bem a atenção aqui, que é, se é um local onde tem pessoas com doença, provavelmente você tem mais chance de transmissão de doença, então o risco de infecção é altíssimo. Só outro ponto que era sobre colocação de... como a gente trabalha com feedbacks, né? A indústria já tem trabalhado isso, e é importante lembrar aqui, de novo, né, como eu tinha comentado antes, a indústria farmacêutica é uma indústria com um grande tamanho, um movimento econômico absurdo. Claro que ela tem as necessidades regulatórias, como também tem uma startup. Só para dizer que as duas coisas não são iguais. Não que uma é certa ou outra é errada. Mas, até pelo potencial, né, de econômico, essas formas de fazer desenvolvimento de pesquisa, a gente chama de uma fase 5, baseado, uma vez que foi colocado no mercado, de novo, o Fernando lembrou que nem todos os mecanismos de tratamento que a gente usa hoje são aceitos, aliás, alguns há mais de uma centena de anos, a gente sabe exatamente o que eles fazem. Então, sistemas biológicos é um capítulo muito interessante, né? Como é que essa pequena molécula que você ingere muda o seu corpo inteiro, isso não é passível hoje da gente tratar nem com as IAs que a gente tem disponíveis. Então, a gente está falando de um outro tipo de conhecimento que não é alcançável ainda. Mas é claro que o caminho disso passa por IA. Então, sim, inteligência artificial é utilizado para entender sistemas biológicos, é utilizado do ponto de vista mais de pós-mercado ou fase de avaliação da segurança da medicação, mesmo que ela já tenha sido aprovada e adotada, sim, a gente usa. Não sei se eu respondi direitinho o que você falou, mas é por aí. Ah, meu agradecimento a todos, eu faço minhas palavras. Legal ter a saúde aqui discutida. A gente fica muito feliz, né, de ver essa discussão aberta para a sociedade ampla, de ter esse diálogo que hoje o nosso Ministério tem proporcionado através da CEDIG. Isso é fundamental para a sociedade caminhar melhor. E falar sobre a PL também é fundamental. A gente tem esse espaço para falar sobre isso. Lembrando que uma norma principiológica como a nossa, ela já tem uma base bem interessante de ser principiológica. A questão é fazer o ajuste fino mesmo. A gente vai precisar mesmo fazer esses ajustes. Eu entendo que isso vai ser necessário, né? Obrigado de novo pelo convite. Obrigada, Edson. Pode ser você, Wagner, então. Bom, gente, agradecer mais uma vez aqui, né? Pedir desculpa se eu falei alguma bobagem. Sobre a pergunta que foi feita, quer dizer, de novo, eu não sou jurista, tá? Mas quando eu leio o PL, eu acho assim, que a gente estava, né, com uma régua numa foto,
Você está tentando construir uma foto para medir se as coisas na foto estão corretas, quando na verdade é um filme que está passando. E a gente está se atendo a detalhes ali instantâneos e coisas que daqui a um ano, dois anos, podem não fazer o menor sentido mais. E isso vai estar cravado na pedra da lei, né? Vou dar um exemplo para vocês. Ainda hoje, a Lei Geral de Telecomunicações, ela prevê que tem que ter um orelhão a cada 100 metros. Então, nós estamos falando de algo muito dinâmico. Eu acho que a gente deveria prestar mais atenção em como aprender a lidar com o dinamismo, em como aprender a conviver e avançar com o auxílio da tecnologia, e não como nós tentarmos colocar um cercado no entorno de uma coisa que a gente põe o cercado, mas ela vai sair voando e pronto. Tá? Muito obrigado mais uma vez, né? Uma boa tarde a todos. Obrigada, Wagner. Sandra? Bom, rapidamente aqui também, né, para fechar, mas eu queria falar um pouquinho do como, né? Então, de coisas, não do ponto de vista, né, de lei, mas por exemplo, tá? Obviamente, sem a cobrança, esse como não vai acontecer, então precisa acontecer a cobrança, mas existem ferramentas que você consegue fazer a avaliação dos seus modelos, de quando você começa na concepção do problema até o monitoramento do problema do seu modelo sendo implantado. E essas ferramentas, elas não são aplicadas. Então, vou dar um exemplo de uma aluna, de um trabalho específico, né, onde ela estava fazendo avaliação de modelos de linguagem, especificamente para a língua portuguesa, né, e onde ela fez um estudo, onde ela coletou, na verdade, 213 ferramentas para poder fazer a avaliação quando o modelo está pronto. E a gente só estava vendo ferramentas de um modelo já pronto. Obviamente, a gente não aplicou 213 ferramentas para poder a gente fazer todas as perguntas. Mas é só para dizer que existem diversas pesquisas, tem muita coisa pronta, talvez as coisas prontas não estejam completamente adequadas. Mas não existe uma cobrança. Eu posso simplesmente, eu, Sandra e qualquer outra pessoa aqui, né, obviamente tem implicações, mas eu posso desenvolver um modelo, disponibilizar esse modelo e as pessoas começarem a usar esse modelo. Né? Eu não fiz, e eu posso não ter feito nenhuma pergunta em relação à questão de implicações, vou trazer para a ética de novo, né, de implicações éticas em relação a esse modelo. Então, a gente aplicou as ferramentas, a gente aplicou 4 ferramentas em modelos desenvolvidos para a língua portuguesa, tá? E nenhum modelo estava ok, está tudo certo. Todos os modelos apontaram, de fato, problemas. E ok, tudo bem. É importante a gente saber quais são os problemas. Mas todos estavam prontos, sem nem sequer terem se perguntado se tinha algum problema ou não ali naquele desenvolvimento. Então, tem muito como. É só para dizer que tem muito como, mas ele precisa ser aplicado. Então, ele precisa ser aplicado. Então, tem bastante coisa desenvolvida, que não está sendo aplicada para a gente poder fazer as perguntas e a gente ter IAs melhores, de fato, para todo mundo. É isso. Obrigada. Obrigada, Sandra. Bom, antes de encerrar, eu só queria fazer um convite, então, para vocês, que é para acessar o site do CETIC.br, um convite que a Graziela e o Rodrigo já fizeram antes, que lá vocês vão encontrar a pesquisa que foi lançada aqui, de IA na Saúde, e a gente também tem uma pesquisa quantitativa, que é a TIC Saúde, aí é uma propaganda que eu coordeno a pesquisa, e lá a gente tem mais de 80 indicadores sobre o uso de tecnologias, né, de TIC na saúde, com estabelecimentos de saúde, com médicos e enfermeiros, e para quem se interessa, lá tem indicadores sobre proteção, sobre a LGPD e sobre inteligência artificial também. Né? Fica aqui o convite, agradeço novamente aqui o pessoal, os convidados, pela essa incrível discussão que a gente teve aqui, e boa tarde. Alô, agora sim. Obrigado, Luciana, obrigado a todos os painelistas aqui, foi um ótimo painel. Nós lamento não ser a voz do Pedro, que está aqui falando com vocês. Vamos ter 10 minutinhos de café, voltamos perto das 5.
tá? Para a gente não se atrasar muito, para o último painel, mas não menos importante, IA transformando o trabalho e as empresas. Então, acho que é um tema que surgiu aqui. Vou tirar uma foto.